Também gosto bastante. Lésbica futurista, sabatona convicta, eu não vou deixar a inveja me abalar. E aí, minha gente, como é que vocês estão? Não tem Dracarys naquela tela, irmão! Não é pra você resgatar a mensagem de voz na tela de início! Ai, ai! Vou te devolver os pontos! E aí, Ted! E aí, Alone Jangada, Matinácio, Paulo, Venux da Viseira, Leonardo, Totti, Luiz, Tu é Noob, Lucinha, Voldig, Fox, Guilherme, Sponguito sumido, Sponguito só joga LOL agora, Bielzinho, Azelact, Natizinha, Snow, salve Snow, bem-vindo ao canal, quem mais, Gulas Ovo, Saruel, Galileu, quem mais tá aí, Marcelinho, Daniel, Salsicha, vocês estão bom? E aí, Gustavo, e aí, Shelby, tem alguém se passando por ti? Ah, é? Chefe secundário, conta cá 3 dias. Ah, é mesmo? É mesmo, né, cara? Arroba Shelby. Olha aqui, velho. Tem um safado aqui, ó. Bah, é mesmo. Barra ban. Shelby é 4Y. Bah, ainda escreveu o secundário errado, né, cara? Secundário. Tá aí, ó. Banido, impostor, banido. Temos uma vaga. Inclusive, vou ver quem são as pessoas aqui, né? Oi, gente, uma vaga, exclamação Gartic. Bora lotar essa jossa que não lotou hoje. Lucastro, beleza. Conta criada 2 horas, de boa. Tranquilo, essa tá fraca hoje. Não, é que tá assim, as pessoas não gostam de modo diferente na primeira partida. O Cocachu já tava reclamando, então não tem mais. Só começa com o modo normal agora. Acabou essa bobagem. Salve, mano. Tudo bem contigo?
E aí, bem-vindo, Lucas! Tudo certinho contigo, cara? Outro Lucas, esse Lucas aqui é de boa, conheço. Então tá, pessoas! Bora! Modo normal. Normal não! Quebra-gelo. Olha aí, olha aí, olha aí, ó. Quebra-gelo. Turno 10. Então, gente, a primeira partida de hoje é quebra-gelo. Na primeira rodada, façam uma pergunta. Tem que fazer uma pergunta criativa, uma pergunta boa, uma pergunta legal. Vamos lá, eu conto com vocês pra ser esperto e inteligente. Ou manda um desafio, tá? Ou manda um desafio. Depois, respondam desenhando. Ah! Tem que estudar, tá certo? Porque vai estudar, vai estudar. E aí, de Fox, oi, Jangas, não começa? Tá aqui, ó, 10 turnos, já botei certo agora. Foi? Foi, então bora, bora. Hoje é quebra-gelo, quebra-gelo, hoje é quebra-gelo, irmão. Ah, ai, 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 ai. Obrigado, Gulas. Tem que fazer pergunta, irmão. Faz a pergunta, faz a pergunta. Faz a pergunta. Ai, meu Deus do céu. Ai, chat. E aí, Edu, salve. Oi, Luiz, já arrumei. Eu já arrumei os turnos. Já arrumei. Ah! Qual pergunta seria uma ótima pergunta para o quebra-gelo? Malandro. Deixa eu apagar as coisas, adaptação. Falsas primeiro da live, boa. E o Luiz quer cor de vinho, ótimo. Microfone cor de vinho, tá aí, tá pago. Qual a melhor vila? A Vila Sésamo, a Sésamo. Arara, mano, tá aí. O que você faz no dia de chuva? Cara, no dia de chuva, eu faço tudo que eu faço no dia que não chove. A mesma coisa. A mesmíssima coisa que eu faço. Deixa eu ver o que eu posso botar aqui. Eu durmo, dormir é bom. Cara, dia de chuva dormir é bom. Vila Nova Futebol Clube, boa, boa, boa. Cara, eu fico no PC. Fico no PC, tranquilinho. Tá tudo. O que aconteceu, Gustavo? Conta pra mim o que, que bugou teu Gartic. O que, que tá rolando? Deixa eu botar aqui o Vanizinho no PC. Triste. Tô triste no PC, ai que tristeza, tá chovendo, ai que depressão. Triste. Aqui, triste. Lá, a janela não fica aqui, tá? Mas vou botar aqui que tá chovendo, tá? Já começou, Vioto. Faz live, eu também faço live no PC, então tá tudo igual. Tá de boa. Triste. Deixa eu botar aqui em cima. Que eu ainda não, ô Vioto! Você tá em sala errada então, irmão! Ô cara, que sala que você tá, Vioto? Irmão, você tá com qual sala? E aí, Saruel? É o Noé? É tipo Noé, aham. Cara, eu tô com uma coisa estranha no músculo da boca, velho. É muito esquisito. Parece que tá puxando meu músculo, velho. Será que eu tô com um pelo encravado na barba por dentro? Pode ser que seja isso, cara. Mas é estranho. Coisa esquisita. Vou mandar um zap. Esse vai tirar seu foto. Vai no médico. Não, calma. No médico não, não precisa de médico. Eu saí porque... Ai, Lucas, tá bom. Até mais, Lucas. Ai, é o sai-sai, é os cai-cai, é os corta-corta. Ai, vai ser tudo cortado. Que orgulho, hein, Lucas. Oh, meu Deus, uma raio de surpresa. Eu não sabia que ia vir. Salve, Lucinha! Bah, o gato tava doido hoje, hein, Lucinha? Oi, Duarte. Oi, Tina. Oi, Lohana. Bah, o gato tava doido. Chegamos, tô vendo. Ihá! Deixa eu ver a hashtag. Gank da Marinha doida. Bah, o gato tava louco demais. Gank da Lucinha Bilingue. Gank da Lucinha Tralado no Cartoonber. Gank da Live Dupla. Gank do Oi, Vani. Gank da Animalu Zumbi. Quem que é Animalu Zumbi? Era o desenho que você tava fazendo. Qual a sua G preferida? Exemplo, bah. Ah, mas a minha é bar, cara! E aí, Bartelier, salve! Opa! George Lee! Valeu, falou, George Lee! Tamo junto! Salve, George Lee! Ah, eu tô vendo, Lucas! Olha que Cosme safado! Salve, Cosme! Veio pela dona! Pela dona, Cosme! Veio pela dona! Pela dona também é bom, ó! Ó, Cosme, a ideia é essa, ó! Pela dona! Bota pela dona! Tudo bem contigo, Miguel? Oi, Nico! Sou um filósofo fantasiado de palhaço! Eu não sei, Lohana. Eu acho que eu só vou fazer modo normal a partir de hoje. Porque o Cocachu odeia modo diferente.
Aí eu só vou fazer mó normal. Só mó normal. Oi, Joyzinha. Tá meio estranho. O que que tá estranho? Não, eu adoro quando as pessoas falam na live dos outros sobre mim. Eu tô sempre vendo, cara. Eu tô sempre vendo, cara. Mas a minha é bah mesmo, tem que fazer. É o Igor do Flow. Cadê o Igor? Também é bom, Peladão também é bom. Bah, os caras acham que eu não vejo as coisas. Eu vejo tudo. Eu vejo tudo em todas as lives que as pessoas falam de mim. Tudo. Eu sei tudo, gente. O Vani sabe tudo. Tudo. Qualquer canal eu tô lá, velho. Eu tô lá, cara. Eu sei de tudo. Xeche. Ai, meu Deus. Stick LOL. Valeu, fala Stick LOL. Tamo junto, salve Stick LOL. Ele é onisciente, pelo menos na Twitch eu sou, né? Na Twitch eu consigo ser onisciente. Na Twitch eu consigo ser. Igor do Flow. Sei muito bem. Ah, na Twitch sim. Oi, Luiz, tudo bem contigo? Salve, na Twitch eu consigo ser. A pessoa pingou uma referência a mim, eu tô vendo já. O que você tá falando aí? O que você tá falando aí? Ai, Cocachu, não é só normal? Qual os modos que você gosta, Cocachu? Fala pra mim. O que você gosta? Minha gente favorita é macho. Bah, macho é boa, macho é bom. Macho é bom. Cara, não vai participar terça-feira? Pô, ô Lucas, tu sabia que tu não podia jogar, irmão? Por que que você entra na sala? Opa, Snowy, valeu, Prime. Brigadão, brigadão. Tamo junto, seu Snowy. Valeu a força, irmão. Esse caralho precisa de forças. Obrigado, Snowy. Você é uma pessoa boa que ajuda o Vani a seguir em frente. God, óculos escuros, vamos lá. Qual a cor de uma galinha? Oh, é meu fã, obrigado. Só segunda, quinta e sexta, bom. Só entrei porque pra mim eu tinha tempo. Ah, cor da galinha azul. Eu concordo com vocês. Azul, uma boa cor pra galinha. Rosa também é uma cor boa pra galinha. Cara, galinhas podem ser de várias cores boas, né? Galinha laranja, top! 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 Galinha azul da Magi, top! Ó, uma coisa que a gente concorda é que galinha não pode ser vermelha porque ela já tem as coisas vermelhas aqui em cima, né? Ou então, eu vou fazer o seguinte. Cara! Vou fazer uma galinha roxa. Uma galinha roxa. E aqui em cima, que o bico dela amarelo. Galinha do Vani. Olha isso, cara. Olha isso, cara. Meu, que galinha bonita. Que galinha bonita. Sabe por que ela é assim, gente? Porque ela é uma galinha shine. É uma galinha shine, cara. Galinha shine, velho. Olha aqui, cara. Uma galinha em 4.800 que você encontra dessa cor, cara. Tá aqui, ó. É shine. Shine, galinha shine. Olha só, raríssima. Espécie raríssima. Oh, meu Deus, Joyzinha deu um sub pro Gui Fox. Valeu, Joyzinha. Obrigado pela força, menina. É, o Gui sem sub não pode. É crime. É crime o Gui Fox sem sub. Valeu, Joyzinha. Obrigado. Obrigado pela força, Joyzinha. O canal precisa de força. Tamo junto. É shine, galinha shine. Cara, imagina a cor do ovo. Olha aí, o George Lee. Mandou 100 bit. Oi, o trem. Olha o trem. Piuí, piuí, piuí. Oh my god, galerinha. Taca o trem adiante. Obrigado demais, George Lee. Valeu a força, irmão. Tamo junto. Eu vou avisar no zap. Não é muita vítima, mas eu vou. Opa, Lobo Azul On. Salve, Lobo. Tamo junto. Como é que você tá, Lobo? Tudo certinho? Olha o trem. Bora, carvão. Bora carvão. Qual sua reação preferida do Vani? Cara, reação preferida minha? Pera aí, qual que é a reação preferida minha de mim mesmo? Minha de mim mesmo? Eu não sei. Minha animação sobre que nós vai pro YouTube, Miguel. O ovo é verde neon, bah, o rock é assim, bom, ovo é neon, cara. Eu acho que combina. Essa? Cara, eu não sei, cara, eu tô confuso, isso aqui me deu bugs. As pessoas fazem perguntas sobre mim, mas a pergunta cai pra mim, cara, eu não sei. Ainda é melhor. Tá, deixa eu fazer o seguinte.
fazer risada então. Tá bem doidão. Bem doidão. Tá, ok. Dança do trem nível 5. Pá, podemos voltar a essa tradição, né, Marcelo? Quando eu quero ir errado, eu faço um ha, que eu não sei fazer sem estar rindo, cara. Eu gosto. Van Gogh e Jesus rindo, amém, irmão. Van Gogh. É isso, rindo com ha, cara. Eu não sei fazer sem ser natural, cara. Eu consigo fazer o ha e dou a risadona, sabe? Eu não sei fazer. Cara, Van Gogh. Mano, surpreso. Olha aí. Comando, tem muito comando. Lohana risadas, o raio é muito bom, pois é. Não consigo fazer sem ser natural. Não consigo. Opa, e aí, cavalo plastificado ovo mole. Irmão, que nick é esse? Eita, a Joyzinha mandou um sub pro Jangas. Valeu, Joyzinha, brabíssima. Top sub gift do meio do canal. Segura, Joyzinha. Segura, Joyzinha. Cleison mandou um oi pro chat. Cara, que nick é esse, irmão? Cavalho plastificado ovo mod, cara. Era pra ser cavalo. Aí saiu, cara. Pô, melhor cavalho, cara. Cavalho ficou muito melhor, cara. Eu gostei assim. Valeu, Joyzinha. Joyzinha bravíssima. Godíssima. Cara, qual o seu modo favorito? Olha aí, ó. Ô, Cocachu. Qual que é o teu modo favorito? Cadê o Cocachu, cara? Cadê o Cocachu? E aí, Sassá, salve. Cadê o Cocachu? Quero saber o modo favorito dele. Todo mundo erra meu nome para Galilei. Pois é, né? Turbo, turbo. Ó, o Cocachu disse turbo. Caio Papuda e Yoda Lime Limon. Valeu, falou de vocês, tamo junto. Podem jogar sim, bem-vindo ao canal. Cara, tá, Cocachu. Wok, Kaká, valeu, falou, Wok, tamo junto. Salve, Wok. Esse aqui é o Cocachu. Tá, aparece o Cocachu. Cocachu. Esqueci se é com C. Acho que é com C. Acho que é com C. Baleia. Como é que é o nick, cara? Onde? Baleia Prioboesas. Que isso? Que nick diferente. Turbo. Turbo. Tá na Irlanda estudando. Ah, que chique. Tá estudando na Irlanda. Nossa, da hora. Slime. KMS, valeu, follow Slime. Tamo junto. Pera aí, conta cada 4 minutos. Ô, Slime. Ô, Slime, salve, tudo bem contigo? Você veio da onde, Slime? Acabei de chegar, vi seu shorts no YouTube. Olha, você veio pelo shorts, boa. Espero que se divirta. Acho que você não lembra de mim, então. A conta foi criada agora. Como é que eu vou lembrar, Slime? Da onde é que você é, Slime? Como é que eu vou saber? Ai, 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 ai. Ele ri com ri. Como assim, cara? Ih, assim. Eu era o Kaique, tentei entrar outra vez. Kaique, tá. Já deixou um pouco mais tranquilo de saber. Tome. Qual que era o resto do Kaique, cara? Já viu em direta? Ah, é? Tá bom. Tá bom. Vani, eu não consegui... Ah, tu não conseguia criar conta. Ah, mas que bom que você voltou então pra nós, Slime. Já te vi no meu foil também, sério, Lobo. Boa! Eu estou nos foil de todo mundo. Pena que o TikTok me flopou, né? Ah, o TikTok me flopou. Ai... Modo Cocachu é bom. Modo fazer uma live, modo Cocachu. Pode jogar? Pode. Então, gente, pra jogar comigo é o seguinte. A cada partida... Eu crio uma sala nova, eu sorteio vagas para as pessoas do chat, duas para todo mundo e duas para quem é novato, e depois eu mando o link no chat. Aí, com o link no chat, todo mundo pode entrar, porém, as vagas são super concorridas, ok? É difícil de entrar, hoje eu acho que não vai ser difícil, porque tá... Mas eu, ó, se vocês tentarem, uma hora vocês entram, beleza? Tá igualzinho, Vani, parece toda hora nos rios. Ó, boa, Lohana. Você gosta da live, essa coisa boa. Coisa boa. Tosas inconvencionais, cara. É T-I-C, T-I-C. Essa pergunta é muito boa, cara. Deixa eu fazer aqui. Cachorro. O cachorro.
Cachorro. Peraí, faz nariz direito. Tá, que é o cachorro árvore. Calvície. Como é um pé de mosca? Mostra pro Termes como é que é um pé de mosca aí, gente. Cachorro. Aqui, bem convencional, né? Super inconvencional. Temas proibidos. Ó, tem os temas proibidos da semana aí, gente. Olha os temas proibidos. Cara, é muito detalhudo. Uau. Pronto, tá aí. O sumior. É um husky siberiano. Então, isso aqui, pra vocês verem que a tosa é diferenciada, isso aqui é um Doberman. É um Doberman. Você vê como ficou diferente o cachorro. Opa! Yulu! Valeu, falo Yulu, tamo junto! Salve, Yulu! Yulu, conta criada... Ai, essas contas criadas 2 minutos, Yulu! Já passou o trem! Obrigado que ajudou com o trem! Valeu demais, valeu demais! Olha aí, boa noite, Gamer Clássico, tudo bem contigo? Por que você não gosta do seu irmão, Rafa? O que ele fez pra ti? Acabei de chegar, bruno dia, sou Ricardo! Tudo bem contigo? Ah, mas olha, tô de olho, hein? Tô de olho nas contas, hein? Ah, o Oca também... Ô, gente! Tô com medo. Medo, conta assim, recente, ó. Vão de água. Quem ajudou no trem, valeu. Tô com o Digo, meu mano. Criou a conta ontem? Tô sabendo. Desenho sua série favorita, macho. Oh, meu Deus! Perguntas duplas! Socorro! Cara! Ai. Cara, vamos lá. Bah! Putz! Tá. Eu vou tentar. A minha série favorita é aqui. Vou fazer rápido. Bah, pergunta dupla é sacanagem, irmão! Opa, Jorginho Gameplay. Valeu, follow Jorginho, tamo junto. A conta criada há 5 minutos também. Não, vocês estão me zoando. Cadê as pessoas dessas contas? Cadê o Jorginho? Cadê o Yulu? Cadê vocês? Estão criando conta agora. Eu tô de olho. Tô de olho, rapaz. Cadê? Tudo bot? Não sei, as pessoas têm que falar aqui. Criou hoje? Tá, beleza. Game of Thrones. Oi, Jorginho, boa noite. Tudo bem contigo? Ô, Jorginho, você me encontrou aonde, irmão? Conta pra mim. Você veio da onde? Salve, Jorginho. Banido. Dracarys. Banido. E eu vou botar aqui o... Banido. Cara, eu vou botar o... Banido. Vou botar o Witcher 3. Vou botar o Witcher 3 hoje, só hoje. Tá aí. Witcher 3, as pessoas vão entender. Vou passar na sua live quando o prazo acabar. Ah, olha aí, ó, boa, Esponguito. Dá logo um banido. Não, não vou banir as pessoas por conta nova. Não se bane pessoas por conta nova. Então, esse tema proibido, você não pode fazer eles nos modos que diz antes, tá? Vem do shorts? Boa, Lucastro. É isso. Não vai pintar, Bato? Hoje não, o cara meteu duas perguntas e não vou pintar, sacou? Muito trabalhoso. E aí, Chaves, olha o Chaves. Microsoft tem um programa em que você joga vários jogos, eles dão dinheiro. Ou Game Pass. Microsoft Reward, sério? Não sabia disso aí não, cara. Dessa vez não está atrasado, ontem não estava também. Shots. Qual aplicativo jogo você avaliou com 5 estrelas recentemente? Eu não avalio nada. Não avalio nada. Aumenta o preço da Prime se der sub com Prime? Não. O sub do Prime já tá incluso na conta, Cocachu. Tu já paga os R$14,90? Já tem um Prime incluso, cara. Roblox. Sexta-feira eu fico a live toda. Ah, olha, vocês têm live, hein? Essa vocês têm live. Cara, eu não avalio coisa. Recentemente, cara, o último aplicativo que eu avaliei foi o Genshin Impact. E eu dei 1 estrela ano passado porque fizeram merda do jogo. Foi o último. O que eu vou botar aqui? Cara, eu vou botar aqui o YouTube. Vou avaliar o YouTube. YouTube, parabéns, YouTube.
YouTube, ó, vou botar o YouTube. 5 estrelas. Muito bom, podia ser melhor, mas muito bom. Consegui ver minha live. Boa, Jorginho. Boa, Jorginho. Tá aqui. YouTube. Ó, 5 estrelas. Deixa eu botar as estrelinhas aqui embaixo. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Pronto. Não gosto do YouTube, só tem vídeo. Não gosto do YouTube, só tem vídeos. Mas tu queria que tivesse o quê no YouTube, irmão? Seu aplicativo de vídeo. E aí, PB? Tudo bem contigo? Salve. Como é que você tá? Tudo bem certinho? Se o YouTube tá bonito, mas falta sal. Falta sal. Ai, mas não é pra comer, não. Van oficial. Bah, quem me dera, Ricardo. O YouTube, patrocina nós aí, YouTube. Na moral, se vocês quiserem exclusividade, eu posso sair do TikTok. Só vocês pagarem aí. Pode dar um jeito aí, né, YouTube? Ó, YouTube. Ó, Bada já pensou. Odeio o Gart, que só tem que desenhar. É um meme? Sério? Ah, eu não conheço esse meme, não. Ah, agora entendi. Ah, vamos tomar água. Eu não tô muito utilizado nos memes, não. É tipo aquele cara que avaliou o jogo do Pokémon, sacou e falou que o jogo era ruim porque tinha muita água. Too much water. Não gosto de stop, só tem que escrever. Você ganha quanto no YouTube? Então, eu não monetizei meu canal ainda no YouTube, né? Eu quero monetizar, sacou? Eu tô tentando. Uma hora eu vou ganhar dinheiro. Um desenho que você acha muito idiota, mas você gosta. Fazer uma piada, ele começou a me bater... Ah, entendi. Seu irmão te agrediu, ok. Faz sentido se não gostar dele. Faz sentido. Meu nome é estranho mesmo, pode me chamar de baleia. Meus amigos chamam assim. Ah, beleza, ô baleia, eu achei diferente. Eu não achei ruim, achei diferente. Salve, baleia, salve. Não gosto de PC, você tem programa. Prefiro PP. Ai, eu sei de programa. Cara, um desenho que eu acho muito idiota, mas eu gosto. Cara, as perguntas tão difíceis hoje, cara. As perguntas estão me fazendo pensar. Cara, eu odeio o espelho daqui, vai o olho, eu vejo um bicho magrelo. Não, mentira, slime. Mentira, espelhos são bons, tio avô. Cara, irmão do Jorel. Ah, velho, mas peraí, cara. Não acho zoado esse desenho, não, cara. Não gosto das lives do Vani, porque só tem coisas legais. É verdade, Miguel. Ai, cara, eu tô... Rick e Morty no olho. Billy Mandy, boa. Marcelo, boa. Boa, Billy Mandy. Billy Mandy, Marcelo jogou muito. Cara, eu não consegui pensar outra coisa, não. Marcelo mandou bem. Deixa eu botar aqui. Tio avô é legal, cara. Eu gosto. Tá. Tá aí, ó. Meu irmão tem 19 anos e eu 15. Ele foi embora pra Fortaleza, a gente brigava, mas saudades dele às vezes. Ele foi estudar em Fortaleza? Nunca vi esse desenho, é um desenho muito antigo. É o do Puro Osso. Jovem Titãs, pá, eu também gosto de Jovem Titãs. Ah, não gosto das lives porque... Não gosto das... Como é que é? Não gosto das UAS lives porque é ao vivo. Boa, Caio. É ao vivo. O famoso Puto Osso. Tá com febre. Lá tem mais oportunidades. Ah, tá certo. Você gosta de Jojo? Eu amo Jojo. Eu amo Jojo. Adoro Jojo. Por mim, Jojo passava a TV aberta. Todo mundo precisa ver Jojo. Todo mundo. Vamos ver o que vocês aprontaram aqui, seu bando de safado. Alguém caiu? Vioto caiu. Vioto foi de Vasco. Junk, Lucas, meu Deus! Bah. Se preparem! Só saiu, tá? O Davi só saiu. Bah, 1, 2, 3, 4, 5. É que ele foi ver o outro. Banat, meu Deus! Cleison tá bugado, já baniu, desbaniu. Então, palpite é o seguinte. Eu vou ser piedoso.
vou ser piedoso. Vão ter 3 perguntas sobre... Não, pera aí, não sei. Caiu, muita gente caiu. Jojo. Cara, eu não... Cavalo, sobre cavalo. Vai, Paulo, criar palpite sobre desenho animado. Três perguntas sobre obras audiovisuais. Cavalo. Não, 5 perguntas. Ó, Marcelo, 5 perguntas sobre obras audiovisuais. Seja filme, desenho, novela, série, anime, 5 perguntas sobre obras audiovisuais. Livro não conta. Livro não conta. Aí bate que ser um negócio meio complexo. Obras audiovisuais. Vamos lá, pessoas. Novela. Bah, novela é bom, hein? Foi. Animais. Qual pergunta? Jogo. Seria uma ótima pergunta para o quebra-gelo. Jogo é uma obra audiovisual, cara. Qual seria a maior pergunta quebra-gelo? Mioto. Pergunta boa, Mioto. Quando você conheceu o Vani? Boa pergunta, é boa mesmo, hein, Toti? Aham. Desenha algo. Corte rápido. Faca. Desenha algo. Ai, meu Deus. Hoje vai ser um dia daqueles, eu tô vendo. Gui Fox, um nome para o novo planeta, como seria o time do Vani? Ó, 2 perguntas. A de baixo. Bah, o Clayson. Clayson preguiças. Ser ou não ser? Bah, ai, meu Deus do céu. Igor, quem fez essa pergunta? Meu Deus, o Igor me derrotou, chat. Quando você nasceu, ok? Bah, o Igor me derrotou. Igor, parabéns, Igor. Você me derrotou na minha própria artimanha. Parabéns. Igor foi mais esperto que eu. Próximo. Termeres, o que você fez? Desenhe sua série favorita, mais seu jogo favorito. Bah, o Termeres, tu meteu 2 perguntas numa só. Aí, ó, uma já conta. Olha, o Bill Cipher. Como é que é? Roblox? O que é essa aqui de baixo, cara? Ah, eu não sei. Isso aqui é... Não sei também, cara. Ai, o Lucas cortou. Ai, meu Deus, corta. Meu Deus, ficou muito bom esse Luffy. O Luffy tá muito bom. Os caras me criticaram que eu falo o nome dele errado. Vou falar sim, vou continuar falando errado. Tá, isso aqui eu não consigo entender nada. Meu Witcher e Dracarys. Gravity Falls, isso aqui eu sei, Gravity Falls. E o outro cortou. Gente. Stranger Things e Hades. Boa, Snowy. Cara, Hades é um jogão, velho. Tá. Série do Vani. Eu realmente estou vendo que fazer quebra-gelo e animação na primeira partida não tá rendendo. Infelizmente. Shelby, o que você perguntou? Desenhe seu personagem com as cores da sua bandeira. Com as cores da sua bandeira? Ai, eu sou o personagem favorito, Salsicha. Obrigado. Ai, a bandeira preto e branco, tá. Hexa! Ai, meu Deus. Olha as cores da sua bandeira. Ai. Nath, tá me dando confusões mentais. Vani, ó, eu não sou personagem não, gente. Sou pessoa. É o Miranha, bandeira de Minas Gerais. Boa. Olha aí, o Guilherme fez bandeiras. Bandeiras. Tá. Desista. A bandeira da desistência, da viseira. Ai, desistência. Não, qualquer bandeira. Quando ele falou bandeira, é liberado qualquer bandeira. Essa conta. Boa noite, curioso. Como é que você tá? Qual o seu favorito? O Joseph. Joseph eu não conheço. O meu favorito é Witcher 3, Elden Ring... Bah, tanto jogo. O Zelda Breath of the Wild, Tibia e Skyrim. 5 jogos, nossa. Próximo. Tá com 15k na conta. Coisa que mais se orgulhou em um jogo, exemplo. Ah, Jojo. Cara, o meu Jojo favorito, velho, eu acho que é o Josuke, cara. Ou o Jotaro. Mas o Joseph é muito bom. Tá, como é que é? Quais aqui se orgulha em um jogo?
Recorde mundial Fortnite? O quê? Do quê, irmão? Como assim? Mario Dourado, Mario Kart 8. Ah! Desisto, esse é hard. Como é que é? Venceu 5. Bah! Esse eu também tenho, Falsans. Isso é muito difícil, irmão. O que é isso aqui? 1 bilhão de cliques dos biscoitos. Todos os heart pieces. Nossa, Leonardo. Jogou muito. Pegou as esmeraldas tudo, tu é noob. Caramba, brabíssimo. Não sei, desculpa. Ai, eu não sei. Nenhum. Ai, eu nenhum. Ai, eu cortou. Ai, meu Deus do céu. Eu não. Corte rápido. Qual que é tua main no LoL, Esponguito? Bah, finalzinho bom, hein? Ai, Falsans. Qual é o melhor filme? Ó, filme! Filme! Filme antigo, Ita Coisa. Cara, então, MIB de Volta pro Futuro são muito bons. Que é isso aí, Igor Gabriel? Mas pior que tem filme daquilo, hein? Pior que tem. Velozes e Furiosos, Desafio em Tóquio. Tá. Não, mas tem o Witch antigo, cara. Nossa. Efeito borboleta é muito bom. Aham. Uhum. Donnie Darko. Vai, é os cult nessa sala. Tô gostando. Donnie Darko é da hora. O filme do Chaplin. Nossa. Boa. O Chaplin. Meu Deus, Gustavo. Titanic. Tá bom, tá bom. Meu Deus. Todo mundo em pânico, esse é bom. Não é a mamãe. Ô, Gustavo. Ô, Gustavo. Eu vou pegar esse seu desenho e vou salvar, tá? Tá bom? Eu vou salvar, tá? Eu vou salvar. Baby do Gustavo. Eu vou salvar por salvar, beleza? É só por... Cara, olha isso. Ficou maravilhoso. Gente, ficou maravilhoso, né, mamãe? Né, mamãe? Ai, ai, ai. Vamos lá, próximo, Totti. Tosas inconvencionais de cachorro. Top 10 perguntas, né? Não. Cara, esse aqui é meme velho do canal, velho. Ai, passei favorito? É ficar no PC. Ver vídeos no YouTube. Ah, não entendi. Top 1 dog, bah. Vai desbloquear emote, vai lá, Edu! Vai lá, Edu! Só pra salvar. Best Summer, né? Não sei, Sassá, hoje vamos indo. Cara, boa tosa, hein? Meu cachorro árvore. Meu cachorro árvore, meu primeiro virou um Dalma. Que isso, cara? É uma pergunta muito complexa, Totti, tá? Tosas é uma pergunta muito difícil de se responder. Tá de boa, Paladino? Tudo bem contigo, irmão? Meu Deus. Seu soco é improvável. Não tá vendo que o meu lance é cachorro, cara. Seu ódio é porque eu sei ficar na isso, minha. Velho. Tá zangada por... Pegou, olha só, pegou a taça de vinho. Mostrar pro Pikachu, mostro. O fino, senhores. Pikachuzinho. Próximo. Voldzinho. Faça um desenho da resposta do seu tema pé de mosquito. Ah, meu teu pai. Olha aí, ó. A resposta é nada. Competição de grito. Você ganhou competição de grito. Se desenhe um objeto humano. O abajur tá muito bom, cara. Olha isso. Mosquito. Ai. Xbox 360 PS4. Tá. Oi, gente. Vocês sabem que pé de moço tá banido, né? Sabe disso, né, gente? Cara. Abastur. Eu esqueci. Ah, eu esquecido. Banido. Banido. Que é o banido. É o Chile. Banido. É o Chile. Oi, gente. Ô, Termeres e Volgizinho. Vocês sabem que pé de mosca tá banido em qualquer modo de jogo, tá? Olha, o Kelvin ainda existe, cara! O Kelvin ainda existe! Oi, Kelvin, você tá vivo, irmão? Tá tudo bem contigo? República Tcheca? É Tcheca? É mesmo? É mesmo, Biel? Desenhe um objeto em versão humana. Ó, objeto em versão humana. Lucas, bah! Participação muito boa, Lucas!
E que isso aqui, salsicha? Ô, salsicha! Mochila, man! É do Grêmio! Mochila do Grêmio, homem, notebook! Corta! Tá! É isso! Tramontina! Bah! Isso aqui é uma poltrona? O que é isso? Um baú? O Shelby não entendeu muito bem, não. Ah, não, é um iPhone, tá certo, entendeu sim. O homem micro-ondas. Tá. Junk tá em Nárnia. Junk tá em Nárnia. Lucas. Tesoura. Atirou o Zoro na tesoura, cara. Que bom que você tá bem. Que bom que você tá bem, Kevin. Que bom que você tá bem. Os caras querendo me banir. Essa é a lenda aqui, Kevin. Pra quem você torce, eu torço... Fala um time aí, chat, rapidão. Rapidão, chat. Qualquer time aí, cara. Fala um time aí, chat. Rapidão. Eu torço pro Flamengo. Eu torço pro Flamengo. Flamengo, é isso que eu torço. Flamengo. Obrigado. Ou até o fim da live de hoje, eu sou flamenguista. Tá? Até o fim da live de hoje. Tá bom? Tá bom? Próximo. É isso. Um desenho que você acha muito idiota, mas você gosta. Mas você gosta? Eu mando aqui no chat, ô Stick. Aqui no chat. Não sei, o Gui Fox se perdeu. Bob Esponja do Daniel tá macabro. Ai. Ele gosta. Steven tá maravilhoso. Ó, que valeu, Venux. Sonic Boom. Ok. O Jovem Titã. Tá certo. Tá certo. Banido. Titio Avô. Banido. Top. Banido. Banido. Picles e amendoim. Cara, esse eu não faço ideia do que seja. Vazio. Ô, oh, Lucas, né? Era pra ser Ravena. Já paga as coisinhas. Opa, toda. Valeu, falou toda. Tamo junto, sabe todo. O meu é o... Billy Mandy. A Hanna quer dizer família Serrade. Ô, oh, toda. Tudo bem contigo, Toda? Você veio da onde? Ah, tem o Yoda Laimon e o Toda Laimon. Deve ser secundária. Entendi. Deve ser coisa secundária. Próximo. Igor, o que você fez? Como seria seu personagem se você tivesse um canal de animação? Olha, que da hora, Lone. Boa, Gak. Boa. Boa. Vioto cortou. Oh, meu Deus, Vioto. Clayson. Boa, olha os canais de animação. Tá, os canais de animação. E hoje tá calmo, que hoje tá bem calmo. Oh, boa, Nagato. Parece até o Casimiro. Só sucesso. Como participa, Hiro? A cada partida que tem uma sala nova, sorteio vagas e mando o link no chat, beleza? Eu tenho, olha, o Jangas tem. Boa, Jangas. Oh, muito bom, Gui. Vou comprar, aham. Toda Limo, então, cara. Vamos conversar um pouquinho, velho. Irmão, eu faço live há quase 2 anos e meio, cara, tá? Eu faço live quase todos os dias, tá bom? E todo santo dia vem alguém com um troço desse no meu chat, cara. Eu nunca caí nesse negócio, Toda. E não vou cair hoje, cara, beleza? Então eu te peço, irmão, não faça isso, tá? Não faça isso. Não perca seu tempo, Toda, mandando baitzinho pra mim, beleza? Quer ver a live? Pode ver, irmão. Mas eu não vou cair nisso aí. Você vai perder só o teu tempo. Tá bom? Tá avisado? Eu não caí. Ô, Cocachu, como é que eu caí? Se eu que falei a frase direto, ninguém mandou no chat, irmão. Eu dei ideia pra ele fazer no outro bait, cara. Ai, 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 o Cocachu não entende o que eu falo. Foi comprar bits e deu certo. Não passei vergonha que nem outras pessoas. Boa, boa, Guilherme. É isso. Obrigado pelo beat, Guilherme. Próximo. Vioto, o que você fez? Uma coisa absurda que você levaria para um acampamento. Uma telha cerâmica. Ah! Meu Deus, eu não tava esperando, Nath. Ai, legítima de cortar maçã. Uma telha de cerâmica. Cara, até que pode ser útil. Minivan, socorro. Eu não vou, não. Air fryer. Ai, uma telha de cerâmica. Almonicin lame, boa.
Boa, boa. O que que é isso aqui? Um bel? O que que é isso aqui, irmão? Não sei o que é. Um prédio, vai levar um prédio. Aham, irmão. Tá bom, aham. Ban, tchau, tchau. Tchau, banido. Sem tempo pra isso. Caro prédio, um gato. Banido. Boa, Shelby. Banido. Joel. Banido. Ai, começou os follow das contas. Pipipi, popopó, expande follow. Criando conta fake, irmão. Eu tiro o follow depois, irmão. Não adianta seguir, cara. Eu vou tirar teu follow, vou bloquear de seguir depois. Quem perde, eu já... Ó, eu tô te dando uma call. Pessoa que tá criando conta, tá? Tô te mandando uma call. Irmão, não perde teu tempo, cara. Tu vai criar conta, tu vai perder mais tempo criando conta do que eu vou perder tempo te banindo e tirando teu follow, tá? Tá bom? Eu gasto 10 segundos pra tirar o follow e... de todas as tuas contas. 10 segundos, irmão. Tá? Então, por favor, vamos ser sensatos. Tá? Vamos ser sensatos. Ok? Não perca seu tempo. Siga a sua vida. Beleza? Tranquilinho, irmão. De boa? Próximo. Guilherme, o que, que você fez? Qual é a coisa mais legal de se fazer no dia do Saci? Dia do Saci. Aham. Aham. Trabalhar! Não, não é legal, não. Não é legal, não. Banido. Junk Pepper cortou. William Novicente. Valeu, follow, William. Tamo junto, salve. É muitas contas com... pouco tempo de criação, hein? Eu tô de olho. Se fingir de saci. Boa. Dormir também é bom. Banido. Dormir. Banido. Salve, gato. Banido. Que? O Valdizinho não conhece o dia do saci, irmão? Você não conhece? Vioto cortou. Ô, oh, Vioto. Vou virar redemoinho. Boa, Natizinha. E aí, Matheus. Salve, Mateuzinho. Cosplay dele. Ai, Gustavo. Tá liberado o sorteio? Tá não. Tá não. Resgatou água? Ah, verdade. Corte rápido. Faca. É Tramontina. Não precisa ir tão longe, irmão. Não precisa ir tão longe. Tudo bem contigo, Matheus? Você não precisa ir tão longe. Salsicha. Qual o seu modo favorito? Qual o seu modo favorito? Oi, batata. Ah, já tá cabelinho. Quebra-gelo? Ok, é os quebra-gelo. Tô bem, tô de boa. Lucas, o modo dele é não jogar. É o modo favorito dele, é não jogar. É entrar no jogo, roubar a vaga de alguém e não jogar, né, Lucas? Tô sabendo, entendeu? Entendi, quebra-gelo. Animação boa, tu é noob. E aí, carne, salve. O do Cocachu é turbo, né, Cocachu? Modo corte, modo ausente, modo faltei. É os quebra-gelo, cara, olha aí. Bandeira. Não, bandeira. Ó, oh, oh, tô de olho, Guilherme. Bandeira não pode. Modo normal, o noturno. O modo noturno, chat. Animação boa. Todo mundo joga o modo noturno. Porque a gente joga de noite. Muito bom o seu modo. Eu gostei, Leonardo. O modo noturno é muito bom. E aí, Taizinha. Como é que você tá, guria? Tá cansada, né? Você tá cansada. Modo bola. Modo bola é clássico. Modo bola é lendário. Thay deve estar cansada. Torceu pra Suíça o dia inteiro. Qual vai ser o próximo modo? Qual vai ser o próximo modo? Ó, prevendo o futuro. Salve, Bruninho. Padrão. Será que vai ser normal? Modo animação. Olha, boa, Guizinho. Normal? Será que vai ser normal? Será? E aí, cara, bem-vindo de volta. Bota na cabeça aqui. Não, esse é, não, é outro Lucas. Esse aí é outro Lucas. É outro Lucas. Tem um monte de Lucas aqui no canal. Animação é melhor? Espero. Normal, tô morta, acho que eu acordo. Sem voz. Bah, imagina, né? Normal? Acho que não é normal, não. Tem muitas perguntas, mó teve. Não sei, pergunta pro Vanillion. Cadê minha barba, Ted? Eu te pergunto, Ted. Cadê a minha barba? A minha barba. Onde está a minha barba, irmão? Que bigode é esse aqui, cara? Cadê minha barba? Normal. Ai, foi raspado. É os raspa-barba. Poxa, vocês odeiam tanto minha barba assim, cara? Palpite tá quanto? Cara, tá 4 de 5 o palpite. Vani Escobar.
plata ou plomo? Soy el fuego que... Qual sua reação preferida do Vani? Tá. Uhum. O código vem aqui no chat, Ricardo. Raj, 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 raj. Essa é boa. Com os bracinhos assim. Mas se prepara. Surpresa, tô preparado. Surpreso, ó. Surpresa, Vani Pog. O meu é a risada do Rá, que eu não sei fazer. Queria animação. Calma, Stick, vai ter votação depois. Ó, oh, boa, Shelby. Os bracinhos, que fofo. Bracinho do Vani. Essa! Sem barba de novo! Ai, que agonia! O quê? Cara. Desenho top. Bah, feliz! Ele tá com cara de bravo. Eu sou feliz e bravo ao mesmo tempo. Ai, gente, pelo amor de Deus, cara. O que que vocês... Vocês não conseguem ver minha barba. É isso, né? Vocês não conseguem ver minha... Cara, dá pra ver hoje, cara. A minha camiseta é cinza, né? Preta. Olha o quanto de barba que eu tenho, velho. Ó, aqui, ó. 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 Tão vendo? Ó. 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 Cara. Um monte de barba. Um monte. Vocês não desenham nada. Não, risquinho, é tudo chroma key. Assim, ótima ideia. Eu tenho um monte de coisa verde no rosto pra fingir que é uma barba. Genial. Bah, boa ideia. O tema proibido para domingo. Não, pode. É proibido? Faz piscar vôlei. Não pode piscar e não pode vôlei. Mas ninguém faz vôlei, irmão. Olha os pés de mosca. Já pago, Daniel. Tchau, Esponguito, bom estudo. Bah, ninguém faz vôlei, esse é o problema. Maneiras mais 18 de morrer. Não, mas peraí, toda maneira de morrer é mais 18. Sem violência. Bah, bani violência no canal. A última vez que eu fiz isso foi tão chato. Boa, isso aí, Hiro. Eu colhei o cabelo. Sem exclamação, cena, putz. Velho, a gente já fez o modo sem violência nenhuma de animação, cara. Foi Balido. Tão chato. Balido. Sem sangue? Pode censurar o sangue. Balido. Tão chato, aos pés de mosca. Pedra da graça. Pontinhos verdes no rosto. É, cheio de pontinho verde. Próximo. Junk, o que você fez? Se desenhe como um cachorro. Se desenhe como um cachorro, uma pergunta clássica. Cachorro? Tá aí. Nossa, Leonardo, que bonito você é, cachorro, hein, irmão? Leonardo Bulldog. Lucas é o... É o cachorro invisível. Shelby. Ó, oh, que bonitinho, Shelby Dogs. Antiga, pergunta antiga, pois é. Fal. Tramontina. Ai, Fal. Tchau, Totti, até mais. Olha o au-au-lo. Au-au, cacalol. Boa, Luiz. Gostei, bem bonito. É, sangue verde, uma boa saída. Clayson cortou. Clayson Bugs, jangada. Olha o Jangas Dog. Cara. Tá bom. Lucas, o que, que você perguntou? Qual era o seu sonho de consumo antigamente? Antigamente? De antigamente? Boa passeio. Você queria ir pra selva, Nagato? Não, pera, consumo. Não, quer ser policial, não te consumir. Isso aqui não é consumo. Tá, o Gui queria ter um Switch. O Gustavo queria ter um Hot Wheels de dinossauro. Cara, eu também queria ter. Um caminhão qualificado. Se quiser pesquisar. Não, tudo bem, não vou precisar. Uma pizza? Exclamação VIP, Matheus. Cara, o Jack não fez. Arrumei minha mesa, boa, Leonardo. Olha, um Moto G, God. Igor. Wells. O que que é Wells? Eu não sei o que é isso aqui não, velho. Wells. Wheels. Ah, é Hot Wheels! É Hot Wheels! Por quê? É fogo e tem Wells. Eu não entendi porque tá escrito Wells, cara. Eu não entendi porque tá Wells, cara. Tá escrito Wells. Eu fiquei, o que que é Wells? O que é um Elzo? O que é o Elzo? Agora que eu saquei.
Quanto tempo faz live? 2 anos e 4 meses. Quase 5 meses. Ai, cara. Hot Wheels. Wheels. Para. Essa é antiga, Leonardo. Ah, Igor é um gênio, cara. Igor é um gênio. Gui Fox. Invente um modo novo pro Gart. Um modo novo pro Gart. Que... Modo pixel art. Bah! Rascunho, só PB. Nossa. Ok. Complete, bah, ia ser da hora, hein, Alone. Mas não tem como fazer isso aqui não, cara. Traz um pouquinho, Pedro. Salve, Pedro, tudo bem contigo? Distorcido, meu Deus. Relógio normal, mas alguém poderia acabar o tempo a qualquer momento. Pontilhado. Tenho 30 anos, carne, sou velho. Sou idoso. Lucas. Modo Lucas é o modo Tramontina, né? Modo... Ah, é? Cara, o Nagato, tu descobriu? Não, mas eu entendi o que ele quis dizer, cara. É o modo com desenho de olho fechado. Meu irmão, isso aqui não dá pra fazer não, mas ia ser da hora, hein? Não, mas não é a mesma coisa. No mistério você vê o senhor fazendo traço. Aqui tu não vê nada. Ó, é assim. Ó, não consigo ver nada, sacou? Ia ser pior que o mistério, bah! Ia dar a gente desenhando na lixeira do PC. Você tinha medo. Algo que antes você tinha medo. Eu sou velho, né, Thay? Pois é. Do Ugi Ugi. Você tem medo do Ugi Ugi? Tem mais? Faca. Do Fredão. Fala, Fredão. Grande Fredão. De palhaço, Nath. Bah, palhaço é tenso, né? Super boa noite. Salve, Thay Romanov. Como é que você tá? Dormindo sozinho. É complicado. Bah, mas esse aqui até eu tô com medo, viu? Meu Deus do céu, esse palhaço tá tenso. Tinha medo que tinha embaixo da cama? Ah. Até hoje tem medo de aranha, tá? Mas aranha é tenso, cara. Escuro. Você não tem medo do escuro. Você tem medo do que possa ter no escuro. Creepypasta do Mickey. Oi, seu Melo. Salve, Melo. Tudo bem contigo? Cara... Dia do Palhaço, pois é. Ô, gente, vocês lembram aquela época que o YouTube foi tomado por vídeos de palhaço assassino? Vocês lembram dessa época, cara? Porque é um negócio tão bizarro que parece que não aconteceu, cara. Só de pensar, velho. 2006, cara, e todo mundo, cara... Fazia vídeo, oh meu Deus, eu vi um palhaço na rua, oh meu Deus, cara, parece que foi um delírio coletivo, velho. Cara, corrido palhaço dando grau. Meu, era bizarro, todo mundo fazia, todo mundo. Próximo. Ô, Tanate, muito quente, pois é. O que você faz num dia de chuva? O que você faz num dia de chuva? Tem medo ainda? É, tem os palhaços, hein. Eu fico no PC, olhando pra chuva. Você fica na chuva, Cleison, boa. Boa, amor. Pois é. Não rego a hora da manhã. Como é que é? Não rego? Como assim não rego? Os caras dormem. Sua cama é muito grande, Boldzinho. Homem pateta, não lembro. Olha que bonita chuva. Homem pateta, não me lembro. A horta. Ah! Oh, coisa boa, todo mundo dormindo. Que sono. Ah, dá um soninho bom na chuva, né? Ai, o Lucas, que tristeza, Lucas! O Lucas andando sem guarda-chuva, pisando nas poças d'água, pegando uma gripe. Ai. Ô, gente, não, falando sério, vocês sabiam que andar na chuva não te dá gripe? Não te dá gripe. O que pode acontecer é o seguinte: é a chuva ser fria, baixar a imunidade do teu corpo. E aí, com imunidade baixa, você pode ficar gripado. Mas a chuva em si não dá gripe. Se tu andar na chuva, chegar em casa, tomar um banho quente... Stonks. Sacou? Tá aí. Se falar aí pra você, sai dessa chuva, guri! Você vai pegar uma gripe e você fala, não! Não vou pegar uma gripe por causa da chuva, mãe. Pegarei uma gripe caso eu fique molhado e com frio. É diferente, tá? Chupar sorvete e ficar sem dor de garganta. Aham, uhum. Isso também, Edu. Chupar sorvete e dor de garganta. Alivia a garganta.
Leonardo, qual aplicativo barra inversa jogo que você avaliou com 5 estrelas recentemente? Nenhum! Nenhum também, né? Nenhum. Se é um tijolo, vai um tijolo. Among! Ai, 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 ai. Twitch e Tic Tac. Caminhar 55. Não, não. Aplicativo não é obra audiovisual. Tá? Não é. Gartic e PT. Tem aplicativo do PT, cara. Cara, segue o Vani nas redes sociais. Boa, é os PT. Isso aqui é uma galinha. Aplicativo da galinha. Que? Nada. Não conheço não, Nath. Que da hora, uma galinha. Ah, jogo de fazenda. Ainda não, não acabou o palpite ainda. Falta um. Mel. O que você faz no sábado, Ami? Sábado, o que você faz no sábado? No sábado, o Vani finge que está de folga e eu trabalho mais do que normal. A Lucinha sabe, né, Lucinha? Boa jogar depois de dormir, eu finge que estou de folga. Ah, joga, joga, boa, boa. Ah, você dorme? Caramba, quantas pessoas dormem nessa sala, nessa live, hein? E aí, recruta, salve. É os dorme. Você estuda, tá? Boa, boa. Ai, é os corta, é os dorme. Não tiro o você não tira o lixo, Leonardo. Que fedor, irmão. Joguei, boa, Termeres. É os joga também. O H que chora. H que não chore, H que estamos contigo, menino. Sem choro. Sem choro. Não quero ninguém triste nessa live. Live de Paul? Bah, dá pra fazer uma live... Oh, numa live de 12 ou 16, a gente pode fazer uma dessas aí, cara, jogar Paul. Ia ser louco, hein? Falta apenas 3 horas. Pra quê, Kleber? Oi, Kleber! Pra quê? Salve, Luquinha! Se você pudesse ser um deus mitológico... Deus mitológico? Você seria... Cara, que pergunta top, irmão! O deus macarrão soberano nas galáxias! Isso é bom, isso é bom. Oi, outro maluco! Deus dos peixes com bigode! Mitológico! Olha, quer ser Zeus ou... Ah, o do gelo não sei não, cara. É a Elza. Olha, o Igor quer ser o Curupira. Tá. Boa, boa, Hiro, boa. Olha aí, ó, o Zeus. Cara, eu acho que eu seria... Oh, meu Deus! Duarte, nossos beats. Nossos beats. Nossos beats. Olha o Zeus! Cara, de algo é uma boa, hein? Cara, não sei se seria Zeus. Boa, Shelby. Eu seria... Não, meu próprio Zeus parece um pouco, né, cara? Zeus, eu acho que eu seria Zeus também. Ô, chat! Qual divindade mitológica eu pareço mais, gente? Olha bem pra minha cara. Bem pra minha cara. Tá bem pra minha cara. Eu pareço qual? Anubis, putz. Maluco meteu Anubis, eu tenho cara de chacal por acaso, irmão? Ah! São chacal. Jesus, Dionísio, Kleber, Kratos, Hades, Arades, Dionísio, Sphinx. Ah, eu sou um chacal. Buda. Oi, Vanubis. Pá, Vanubis ficou bom o nome. Oi, Vanubis. Cara, Vanubis ficou muito bom. Como entra? Minecraft. É só ficar até o finalzinho. Quando o Lucas Castro ficar verde, eu criarei uma sala nova, farei sorteios e mandarei o link no chat. Fique conosco. Deixa eu pagar o Jigglypuff aqui. Jigglypuff, Jigglypuff, Jigglypuff. Eu moro no estado do Rio Grande do Sul. Sou gaúcho. Live do Vanubis, pois é. Problema ver aquele moleque. Pois é, né, Gui? Bah, chatice, né? Tipo Xbox. Console preferido. Tá. Ai, jogou muito, Fal! Quem tem o emote do Vani Switch? Manda aí. Não, não é obra audiovisual. É o meio de se consumir obras audiovisuais, Shelby. PS2, meu é o 64, cara. 64 é muito top. Não é da época de vocês. No risos, mora no... mora risadas. Play 4, boa. Boa. Olha aí, ó. Ai! Obrigado pelo seu follow, Hiro. Tamo junto. Valeu, Hiro. Obrigado pelos beats, Duarte. Tamo junto, irmão. Valeu. Nem foi o Diogo.
FPS, se machucou? Não. Desculpa, tá de boa. Faz parte da brincadeira. Tá tranquilo. Parece deu. Bah, o Super Nintendo era bom, né? Tá, eu também gostava. Nossa. O que aconteceu? Tomei um tiro. Sua gíria preferida. Meu irmão, tu perguntou pra mim que eu sou gaúcho. É óbvio que vai ser bar, não tem como ser outra, cara. Boa, isso não é ideia. Bar, óbvio que é bar, irmão. Eu sou gaúcho. É bar, não tem como fazer outra coisa, não, cara. A mesma que o de cima. É bar também, boa. Bar. Bar, mano, e oxe. Bar, você é bem polarizado nas línguas, hein? Meu Deus. Meu Deus, meu Deus. Uai, ó, tá. Gostei, Nath, gostei. Pô, bah. É os mineiros. Trem, clássica. Tá, trem é bom, hein. Lucas. A do Lucas é vazar, né. Oi, eu disse que no Kawaii sou muito seu fã. Pode jogar? Pode, William, pode jogar sim. Salve, William, bem-vindo ao canal. Pode jogar, cara, do Kawaii. Corte rápido, faca. Você veio do Kawaii, irmão. Tá bom, você veio de longe, hein, cara. Você veio de longe, William. Pode jogar assim com nós. Pode jogar hoje, rural, então. As vagas são concorridas. É difícil de entrar, a sala lota rápido. Você pode entrar em qualquer partida, tentar entrar, mas não é garantido que entre, tá? É Kwai, Kwai, Kawaii é outra coisa. Mas bem-vindo, bem-vindo, rapaz. Vê do Kwai, cara. Kwai é longe. Era Luquinhas. É gaúcha. Ô, Hiro, não tem como não sutar bah, velho. Bah tá no sangue do gaúcho, cara. Como você acha que seus pais descreveriam você? Pode, Fênix, mas as vagas concorridas, hein? Concorridas. Bah, não consegui ler que eu sou legal. Peraí. Ô, mãe, corre aqui! Não ouviu. Inteligente. Peraí. Ô mãe, corre aqui. Vem cá. Estilo. Perguntaram como que os seus pais escreveriam você. Me descreve aqui pras pessoas rapidão. Ó, rapidão. Me descreve pras pessoas rapidão, rapidão, rapidão. Seja sucinta, poucas palavras, tá? Ó. Sério mesmo? Ah, resmungão. Resmungão. Xaropão. Xaropão. Cabeludo. Cabeludo. Mas é muito amoroso. Viu, ó, resmungão, xaropão, cabeludo amoroso. Obrigado pela participação, é isso. Valeu, pode voltar lá. Vou voltar lá. Xaropão, sou xaropão. É o xaropão, é o xaropão. Você é o xaropinho de golpe. É o xaropão. Rapaz! Ah, xaropão, resmungão, eu sou chato. Eu falo que eu sou chato, ninguém acredita. Ninguém acredita. Opa! Natação, peraí. Batata. Esqueci uma coisa. Gritão. Gritão também, obrigado. Batata, essa palavra é muito difícil. É muito difícil, batata, mas eu vou tentar. Eu vou tentar. E aí, Martinho Duarte. Pontinhos amarelos na praia. Um arrastão de patinete. Ah, essa foi boa. Valeu, Bitch Duarte. Vou tentar. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Chato, suportável, um filho maravilhoso. Eu acho que é bom. Escreveu como chato, insuportável. Ô, tá, ela ficou bem tranquila. Foi bem de boa lá, 24 horas. Tá, palavra, vou tentar falar. Mandei bem. Os pontos do quê, Valdezinho, pra devolver, irmão? Vamos lá, Nagato. Uma coisa que não existe mais, mas que você sente saudade. Do Dracarys? Ah, verdade. TV Cultura? O quê? Não tem mais TV Cultura? Não tem? Já até... Não começou ainda não, Ricardo. Que é isso aqui, velho? Não sei. Que devolvido, Valdezinho. Não sei, ai, eu não sei. Cara, eu acho que existe cultura ainda, cara. O Orkut ainda existe. Ainda existe, velho. Ponta preta na cauda do Pikachu. Irmão, nunca teve ponta preta, cara. Se eu falar spoiler... isso é spoiler. Steve Universo. Da Deep Web.
cara, o Pikachu nunca teve ponta preta, cara, no rabo. Nunca teve. Você foi na base? Vani, audiovisual. Ganhamos. É a pergunta com audiovisual. Ai, gente, não entenderam ainda. Não é a mesma coisa? Ah, ô, Lucinha. Mas eu te faço a pergunta, Lucinha. Quase derrubou. Que é isso, cara? Deus me deu. Ai. Comunidade do Orkut para... Bah, vou fazer, Guilherme, vou fazer. Ô, Lucinha, o que que existe hoje em dia que é igual quando era antigamente, Lucinha? Me diga, Lucinha. Nada, Lucinha. As coisas sempre mudam, ou pra melhor, ou pra pior. A vida é uma constante mudança e nós temos que nos adaptarmos a ela, aceitarmos, questionarmos ou tentar mudar novamente para uma coisa mais proveitosa a todos. Qual o herói mais religioso de todos? A Aquaman capa. Aquaman. Não, eu só ia comentar o negócio, virou filosofia, né, cara? Filósofo. É que a música inspirou Cor do Rabo do Pikachu. Continua intancável, continua intancável. O sorteio. Bah, esqueci do sorteio. Ganhe a bandeira da República Tcheca. Pode pesquisar. Kawai. TikTok ou Toco e Tico, Vani ou Vanilian, Voldizinho ou Voldizinho, Twitch ou Twitter, Dracarys ou Dracarias, a questão. Meu Deus, Voldizinho, tu foi longe, hein? Cara, esqueci o sorteio! Não! Ah, esqueci o sorteio! Ei, cortou! Ei, Estados Unidos já virou a tcheca. Cadê o golfinho na água, irmão? Não faço ideia, cadê o golfinho na água? Tá. Bico na gato? Custava botar reto, Nagato. Ô, Nagato, ai, que eu não tenho toque, mas me atacou isso aqui, Nagato. Cara, olha, perfeita, hein, Nath. Velho, até eu que não tenho toque. Cara, bah, ô, Nagato, isso aqui é crueldade, velho. Valeu, beat do arte. Qual o herói que serve para temperar? Ai, Archeiro Verde Luz. Ai, Duarte. Ai, doeu. Ai, cadê? Ah, o golinho na água. Não, o golfinho na água. É o golinho na água. Tá, eu vou liberar o sorteio. Bah, o golfinho na água é foda, hein, Vani? Cadê o golfinho na água, Vani? Pelo amor de Deus, eu não consigo ler nada. Ai, eu tô imprestável. Tá. Ô, gente, exclamação, sorteio 1. Mandem apenas uma vez, valendo duas vagas pra jogar comigo depois. Todo mundo pode participar desse sorteio. O próximo sorteio depois desse vai ser só pra quem é novato, pra quem chegou na live há pouco tempo, pra quem nunca ganhou sorteio, beleza? Então aproveita, exclamação, sorteio 1. E eu vou fazer a votação de modo. Essa enquete, nova enquete. Qual modo vamos jogar? Normal, animação, turbo, sanduíche. Qual a diferença entre pizza e a sua opinião? A pizza eu pedi. Ui, cavalo, tome! Normal, né? Normal, né? Bah, olha só, depois de ontem, a tropa conheceu a animação, gente. Não sei desenhar? Comprar mesa e caneta? Não, ô Duarte! Eu faço no mouse geralmente, Duarte! Não tem problema não, irmão! Cara, o importante é se divertir! Vamos lá, próximo! Lucas. Qual a cor de uma galinha? Qual a cor de uma galinha? Qual a cor de uma galinha? Ô, já pagaram o palpite? Já fechou o palpite, gente! Essa, cor branca! Cor branca! Tu, apenas. As penas que são brancas. É, as penas que são brancas, pois é! A minha galinha é shiny! Cara, não fecho, não, olha, faltou um tema audiovisual, cara. Perdeu o palpite, faltou um tema audiovisual, cara. RGB, por um, cara. O vilão que está sempre gritando? Caps Lock, cara. Ai, o Caps Lock. Vanderson Novo, app audiovisual, chat. Vocês consideram... Não, pera, não. Pagou. Cara, eu acho que não, velho. Eu acho que não. Porque coisas audiovisuais que eu falei eram coisas produzidas para serem consumidas. Tipo, um filme, um jogo, uma novela, uma série, alguma coisa do tipo, tá? Aplicativos,
podem ter coisas de filmes, séries e novelas, mas o aplicativo em si não é audiovisual. É o conteúdo dele que faz ser a ter algo de audiovisual. E o conteúdo do palpite era o que do aplicativo era o que estava no palpite, mas não o aplicativo em si, sacou? Essa é a diferença. Entenderam? Entenderam, pessoas? Compreenderam? Vani, jogo? Xaropão. Compreenderam? Faz sentido. Fazer o seguinte, quando mandarem coisa nada a ver, não quebra a gente, eu vou responder, dizer um Fusca. Tá bom. Deixa eu fazer essa nova aqui. Ô! Ganhou qual modo que eu não vi, hein, Alguém pode me responder qual modo ganhou que eu não prestei atenção? Hein? Qual o herói que já está ficando velhinho? O Wolverine. Animação, tá. O Wolverine. Ô, Shelby, a pergunta não era sobre audiovisual, não, Shelby. A pergunta era de conquista. Não era só de jogo, sacou? Não conta. Ganhou animação. Vou fazer o sorteio das pessoas. O primeiro sorteado. Beleza, jangada, boa janta. Leonardo, arroba Leonardo, clica no meu nick e me vai em sussurro e me manda o sussurro. Beleza, Leonardinho, o Falsans foi o primeiro da live, tá aqui, tá pago. Próximo, Gustavo, cadê o Gustavo? Gustavo, aí, mandou a braba. Você, beleza, não participou com o timeout. Bate censurar, né, gato? Ai, seu arraco, não tem problema não, Dê, tá de boa. Ai, te censuraram. O Ricardo, eu sei que você é, não precisa avisar não, cara, já falou ali. Tá, agora vamos para o sorteio dos novatos. Exclamação sorteio 1. Manda só quem é novato, quem nunca ganhou sorteio. Salve, Alvin. É o momento novato. Tá? Tá aberto. Só pro novato. Ó, se algum safado que já ganhou sorteio for sorteado agora, eu corto da próxima partida. Tá ligado? Vou expulsar. Tá? Não pode fludar. Não, quem mandar mais de uma vez, diminui a chance de vitória. É novato? Ah, você é novato mesmo. Oi, Coivox! O Coivox voltou, cara! Oi, Coivox! Tá legal, irmão? Caramba, você sumiu muito! Salve, Coivox! A partir de agora, não é mais novato, lá já era. Gastou seu novato. Na real, foi sobre o que você mais se orgulha do jogo, pode ser conquista, né? Que você mais se orgulhava. Sacou? Mais se orgulhava. Não é do jogo, não. Já tá pago, não tem como voltar, já tá pago o palpite. Já tá pago, já foi. Se reza quando esquece a senha? São login. Putz, pá, essa aí é foda, hein, Duarte? Valeu os beats, cara. São login é foda, né? Tá. Como é que é? Crafter! Crafter! Cadê o Crafter? Você ganhou o sorteio, Crafter! GG. Mandou a braba, salve, Crafter! Crafter, adorei seu nick, cara. Crafter. Crafter, é o seguinte, arroba Crafter, clica no meu nick, vai em sussurro e me manda um sussurro. Vem pra nós, Crafter. Adorei seu nick, irmão. Boa. É o fazedor. Construtor. Próximo sorteado e o último sorteado dessa rodada foi o... Aí, já mandou um sussurro. Bem-vindo à partida. Edu. Cadê o Edu? Edu. Eduardo. Eduardo. Você já não ganhou um sorteio, Eduardo? Eduardo. Tu já não ganhou um sorteio, irmão? Cadê? Eba... Não, ele não ganhou, acabei de ver aqui, ele está limpo, foi o outro Eduardo que ganhou, não foi ele, está limpo, irmão, te mandei o link,
tá? Beleza? Foi o Matheus! Vou mandar o link no chat agora, irmão. Fica ligado, tá? Tá no seu sussurro, Eduardo. Tá aí. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Convidar. Zeta aqui. Bota aqui. Comando. Para exclamação Gart pra depois. Tá. Falta só ele entrar. Boa, Edu! Boa, boa, mandou muito! Tá aí com nós. Ô, chat, se preparem, segurem. Não, não foi ele que mandou! Ô, gato! Ô, gato! Ô, gato! Ô, gato! Gato finlandês. Não foi ele que te mandou o sussurro. Foi outra pessoa, gato. Tá bom, gato? Os nicks nem são iguais, gato. Tá, gato? Pede desculpa pra ele, gato. Não se acusa ninguém sem ter prova, gato. Pede desculpa pra ele, tá? Não foi ele, não. Foi outra pessoa, tá? Bora! Sapinha acertou o modo, sapinha acertou. Tá aí, gente. Entra a tropa. Foi, liberei. Vox, Melo, Raul, Termeli, Salsicha, Cauã, Chaves, Lucastro, Mano, Venux, Cleício, Batata, Tairoba 9, Tuenube, Mateuzinho, entrou, Tailipe, outro maluco, Sussu, Luiz, Darker, Alone, Biel, Bruno, Victor, boa, Ventilador da Arno, valeu, Fala Ventilador, tamo junto, salve, Ventilador, salve, salve, irmão, como é que você tá? Tudo bem contigo? Stick, tem vaga ainda, velho, e Alone entrou. Pessoas, pra quem não sabe, esse modo de agora é animação. Na primeira rodada, façam um desenho pensando já na animação e depois usem o bloquinho de notas que fica no lugar do balde de tinta pra passar as instruções. As instruções são obrigatórias, ok? Qual a música das peças de xadrez? Ado, aado. Cada um no seu quadrado, K é KW. Meu Deus, Duarte, meu Deus. Já lotou! Lotou agora, ventilador, lotou agora. Tá? Usem o bloco de notas. Ricardo, você não ganhou, mas é até por sorte, Ricardo. Depois você pode ganhar, irmão. Tá? É isso. Exclamação Discord, Pedro. Temos Discord, sim. Foi. Ah. Nada, nada. Tá, deixa eu ver. Fazer. Quanto custa um bit? Então, 100 bits você pode... Tu paga 150 no PC e no telefone é mais carinho, tá? 50 bits você compra uma vaga. Com 50 bits você ganha sua vaga. Animação do Vani. Relaxa, tá de boa, D. Faz tudo preto e branco, não tem erro. Cara, o que eu posso fazer aqui, velho? Ah, a baleia já foi. Ah, eu não sei mais nada que eu posso fazer, cara. Alguém dá uma ideia aí, gente? A bola quicando, já foi, já foi. Tá, vamos lá. Muda a cor do DVD e segue o caminho. Avisa o próximo. Tá aí, bah, essa aqui, ó, ó. Cara, essa aqui, o chat não sabe que é um DVD. Ai, esqueci disso. Ah, oh, não creio, é verdade. Cara. Ah, você sabe? Não, o chat sabe sim, eu confio no meu chat. Eu confio em vocês. Que todos vocês conheçam o DVD. Isso, pra TV, os vi, é, os filmes, é isso aí, cara. 3 anos atrás eu ainda tinha um sério, bah, sabemos, tá?
Cara, hoje em dia ninguém mais usa isso, velho. Cara, a gente saía de casa. Ai, o Titanic. Um tênis afunda no meio do mar. Qual o nome do filme? Titanic capa. Ai, Duarte. Tá doendo, Duarte. Tá doendo, Duarte. Ai. A gente saía de casa pra alugar filme, né, cara? Coisa doida. Volta no tempo e bota Dino. Ah, volta de potadino. Ok. Bah, isso aqui é do gato finlandês, né, cara? Bah, o gato é a nona vez que você manda isso, né, cara? Tá. Diminui o prédio. Máquina. Meu Deus, eu não sei mais escrever. É difícil escrever assim. Máquina do tempo. Some prédio. Some prédio. Surge mato. E Dino. Irmão, o acento eu coloco depois de escrever. Eu tenho que escrever tudo primeiro. Você tá me entendendo? Eu sei que tem acento. Já foi martelado. Ah, não, o Guilherme, que a tua foi muito longe, cara. A tua foi muito longe, velho. Outra formação, pois é. Tá aí, nossa, e aí, Kazé? Salve, Kazé, tudo bem contigo? Tudo certinho? Apaguei da memória. De novo! Ai, faz. Não te assisto faz um mês. Kazé, o mundo mudou neste um mês, Kazé. Coisas aconteceram, irmão. Você perdeu acontecimentos históricos, mas que bom que você voltou. O Ali não conseguia estender as roupas no varal. Qual o nome do filme? Ali versus Pregador Capa. Ah, o Duarte. Ai, irmão. Eu prefiro tu me dando tiro que contando piada, pelo amor de Deus. Aê, Lohaninha. Resgatou o VIP. Barra VIP, arroba Lohaninha. Tá aí. Boa, Lohaninha. Faz a folha cair. Mandou muito, Lohaninha. Qual o tema, Edu? Que tema que tem? O que chegou pra ti, Edu? Fala pra mim. Vipada. Comendo. Não, segue o jogo. Pode ser alguém novato. Não, pode fazer. Faz aí. Eu explico depois que não pode. Segue o jogo, irmão. Segue o jogo. Pai tá aqui de novo. E aí, Ayuas. Tudo bem contigo, irmão. Salve. Adorei essa mesa com detalhes, né? Tá. Cai. Olha. Que música é essa? Esta música é Mario Kart Double Dash Sherbet Land. Mario Kart Double Dash Sherbet Land. Vani, mano, mas desenhos são muito feios. Pode sim, Nicolas, pode sim, irmão. Não tem que saber desenhar. E aí, Maia, salve. Olá, estás bem? Estás legal? Eu fiz um tema, mas ficou horrível por causa do tempo. Tá de boa, tu, não tem problema, não, irmão. Tá tranquilo? Tudo bem contigo, dona Maia? Cara, tá calor, velho. Eu acho que eu vou ter que cortar o cabelo no verão, chat. Porque se não chegou o verão ainda. E eu tô passando calor de cabelinho.
Imagina no verão. O meu cabelo nunca teve tão grande, sabe? Calorzão. Ah, mas isso que eu não tô no verão ainda. O que é pé de mosca é algo banido. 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 O que é isso aqui, irmão? Calvão de cria. Não, não. Ai, o que é isso aqui? Vani penteados. Vani, hoje de manhã eu tava jogando fute com os cria aí. Eu fiz um golaço. Ó, de calcanhar. Nossa. Mas o cara é o novo Neymar? Ai, lá vem o Duarte. Ai. O que uma hortelã disse para a outra? Não menta pra mim, capa. Bah, ô Duarte. Ai, ai, Duarte. Ai, irmão. Eu vou mandar explodir isso aqui, velho. Na moral, não dá pra entender nada. Não dá pra entender nada. Eu vou mandar explodir. Vou mandar explodir. Eu vou mandar explodir. Vou mandar explodir. Não consigo entender nada. Vai explodir, vai explodir. Explode tudo. Tudo explode. Sabia que o algodão doce foi dado por um dentista? Sério? Pra espantar mais cárie. E aí ter mais trabalho. Você gostou, Lohaninha? Merecido. Parabéns, parabéns. Explode. Aí, explode tudo pra nós aí, irmão. Eu não entendi nada. Caramba, dentista inventou algodão doce. Agora vamos ter que aprender a desenhar o Van de cabelo curto. Cara, ou então eu prendo o cabelo. Cabelo preso. Qual é a fruta mais companheira? A uva passa, caca. A uva passa é foda, irmão. Ai, Duarte. Meu Deus. Ô, Lucinha. Ô, Lucinha. O Duarte, tá me fazendo doenças. Duarte, para, Duarte. Pelo amor de Deus. Olha que agonia. Ai, galera, o que é o que é? Não tem na viúva? A letra M, Kazé, a letra M, raspar a barba. Não, o calor não é na barba. O calor é no pescoço. Eu tenho calor no pescoço. Ah, o Duarte tá implacável. Calor no pescoço, tá anotando as piadas. Na barba não é calor, não. A barba tá de boa. É atrás do pescoço. Faz o saco ir mais pro lado. Ai, ai, chat. Eu faço isso? Quando você tem... Eu, Thay? Tem futebol? Bah, é os perdidos. Bah. Ai, cara. Ai, cara. Ai, desculpa, é mais forte que eu, velho. É mais forte que eu, cara. Desculpa. É mais forte que eu. É mais forte que eu. É mais forte que eu. Será mandado de novo, Susta, de novo. É mais forte que eu. Não tem balde, não tem balde. Ih, rapaz, fiz merda aqui, hein? Devia ter pintado antes, né? É mais forte que eu, desculpa. Minha primeira vez nessa live, como posso participar do Gartic? Então, Luiz, a cada partida eu crio uma sala nova, sorteio vagas pro chat e depois mando o link no chat, irmão. É só ficar com nós no chat. Porém, as vagas são super concorridas. A sala lota super rápido, então é difícil de entrar. Talvez você não consiga entrar, mas você pode tentar entrar em todas, viu? É isso, é isso. Foi! I came in like a wrecking ball. Tá aí, bateu, sax. É o sax, ai, teve futebol, teve comissão. Ai, gente, não fala fazer as coisas proibidas. Demora ter o proibido, vai ficar bom, espero que sim. Vani igual o Picasso, bah, bastante, né? O melhor desenhista que tem nesse jogo sou eu, bah, bah. Não, cara, o pessoal desenha muito melhor que eu.
Vânia, tô juntando. Tô tentando juntar 3 milhões de tesourinho. Boa sorte. Conto com vocês. Conto com vocês. Tua idade, bah, minha idade, ô Thay, eu sou velho, tenho 30 anos, Thay. Tá com 2 milhões já, então. Você não tem 2 milhões, não, cara. Eu sei que a pessoa que tem mais ponto aqui é a Marcy. Ela tem mais pontos do canal. Deixa eu ver, alguém caiu? Clayson. Só o Clayson caiu. Você também tem 30, Thay. A nós tem 30. Acabou a animação, acabou. Ajeitar o cabelinho. Vamos ver o que vocês aprontaram. Um caiu? Não, tá tranquilo. Foi. Muda a cor do DVD e segue o caminho. Muda a cor do DVD e segue o caminho. Ah! Ah! Banido. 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 Banido, banido. Banido, banido, banido. Oh, gente, na moral. Banido, banido. Ô, Sticklow! Que é isso aqui, irmão? Bah, ô, Raul. Tem que ler tudo. Como os comunistas se despedem? Corte rápido. Tchau, faca. Até Marx. Bah, olha. Olha. Se existe uma face de decepção em meu rosto que vocês não conheciam, agora vocês conhecem. Ah! Ah! Essa, olha, essa aqui eu tô decepcionado com você, gente. Decepcionado! Essa aqui foi, ó, decepcionado. Derrete o picolé, bora derreter o picolé. Ai, minha avó! Ah, essa aí, olha, não tem perdão não, cara. Gente, tu tem que usar o ferramenta, não é escrever com outra cor, eu tenho que usar a ferramenta. Ai, irmão, não é pegar o vermelho e escrever que some depois, cara. Deus do céu. Deus do céu. Marcelo, palpite. Olha. Ai, o troço piscando. Ai, o troço piscando. Marcelo, vai ter. Ai, lá vem o que tá... é um pontinho marrom numa caravela? Pedro Álvares Cabral, um KEKW. Ai, tá bom, Duarte. Tá bom, Duarte. Chega, Duarte. Chega, por favor, chega. Chega de piada. Eu não aguento mais. Vou parir as piadas. Chega, Duarte. Chega. Meu amor de Deus, para! Imagina se o vermelho sumisse mesmo. Ai, pintado de vermelho. Pois algo é. Sumia tudo. Eu lembro, game. Ai, gente, tem que usar as ferramentas. Ai, mas tem que ouvir o que eu falo. Eu fiquei da ferramenta, menino. Tá, o palpite é o seguinte. Vai ter... 5 temas que todo mundo vai usar certinho a ferramenta do bloco de notas. 5 temas, tá? Palpite mais easy. O link vai depois que acabar a partida. Não acabou, começou agora o modo dos alvos. Tem que esperar, ô Kazé. Tem que esperar. Ah, 5 temas, easy. Ah, é. Ah, é? Tá. Não entendeu? Isso aqui não pode acontecer nos temas, tá? Tá bom? E todo desenho tem que ter instrução. Se tiver desenho sem instrução, não conta. Tá? Tá bom? Tá bom? Próximo. Gustavo. Faz o baby fazer bonking. Porco aranha, pouco porco e... Faz bater. Batendo a sua teia, mas chouriço não... Bate! Isso, cuidado. Bate! Não é, mamãe! Porco aranha... Bate! Bate! O baby ficou diferente. Faz morrer, já é o último, gamer! Ó! Já chegou um! Já chegou um! Já chegou o bloco de notas em todos, isso. Bloco de notas em todos, isso aí. Próximo. Leonardo, beleza, Lohana, bom lanchinho. Por que os deuses nunca estão sujos? Porque lá é tudo Olimpo Kappa.
Ah, Eduardo, tá bom, Eduardo, meu Deus, Eduardo, chega de piada, não aguento mais. Soca o saco, soca o saco, soca o saco. Faz o saco ir pro lado, foi. Rapaz, banido. Eu decidi vender banido. Meu aspirador de pó. Banido. Ele estava acumulando banido. Poeira. Banido. Eu vou desativar o alerta dos bits e eu vou desativar a mensagem de voz. Sério. Já deu, gente, tá? Eu vou desativar. Chega. Chega. Até porque vocês mandam as coisas no meio dos desenhos e das partes das coisas e eu não vou poder postar depois, tá? Porque tem a piada ali do coisa, tá bom? Tá bom? Ai. Ai, eu não aguento, eu não aguento. Eu não aguento. Já teve alguns totalmente... Já, várias vezes, isso aqui acontece seguido. Enquanto o pessoal usa o bloco de notas. Crafter, faz girar o quadrado. Tá, já chegou dois. Gira o quadrado. Gira o quadrado. Gira o quadrado. Ele vai fazer uma roda. Oi, Jinbei, salve. Bah, eu não postei lá, bah, esqueci. Putz. Que é isso, fim. Não chegou. Não funcionou. Não contou. Porque usaram setas. Usaram setas. Sem ser no bloco de notas. Não funcionou. Olha as setinhas. As setas, pois é. Esqueceu. Pois é. Olha a seta. Não contou. Edu, o que você fez? Faz virar SSJ. Vai, eu tenho que mais esteve, cara. Olha a pedra! Vira SSJ! Matheus, não me vem com essa. SSJ. Kamehameha. Alerta ele. Acho que acerta, né? Ok. Foi tão forte que ele ficou careca. Tá, esse aqui chegou também. Bane esse tema depois. Bah, tem sempre. Não aguento mais ver Kamehameha. Aí os Goku Saiyajin toda hora tem. Edu, ai, Edu, ai, Edu. Até ficou careca de tão forte que foi poder. Tá, próximo. Coivox, o que você fez? Bah, Coivox, verde, Coivox. Tu me escreveu em verde, Coivox. Na... Como é que é? Nadar até o barco, o cara tá em pé na água, velho. Bah! Tá em pé na água. Meu irmão, o cara em pé na água. Ai, não deu TI, rapaz. Já é F. Bah, nem pra escrever em vermelho, Coivox. Bah, nem pra ir vermelho pode se distrair, cara. É pra ver de perto, velho. Ai, pelo amor, essa foi boa. Ver de perto, ai, ver de perto. Até que eu não sei, Devoy, não sei. Está ocorrendo mensagem? É, tá ocorrendo mensagem, Ricardo. Oi, Ricardo. Mas ficou bom, então, ficou bom. Ele nunca vai chegar no barco. Mas o verde estraga, estraga. Melo, o que, que você fez? Faz sair da água. Boa, Melo. Boa. Nadar. Faz sair da água. Sai da água. Faz sair da água. O jacaré tem quatro olhos, cara. Meu Deus, não era um jacaré, não, cara. É um monstro. Meu Deus. Caramba, é um monstro. Aê, chegou certinho. Chegou certinho. Teve igual a esse ontem, acho que teve. Mano, como assim usar o bloco de notas? É que aqui no animação, no, só no modo animação, Kazé, tem a ferramenta bloco de notas que você usa pra passar essas instruções em rosinha que somem depois, tá? Tem que usar essa ferramenta, porque daí tu usa no desenho, dá a instrução, o cara vê, e aí some na animação. Ó, você viu que não apareceu nenhum? Esse aqui chegou, trade 5. Acho que vai chegar o palpite. Raul, o que, que você fez? Chuta. Ai, Raul. Ai, Raul. Banido. O Raul. Banido. Raul, o Raulzinho. Raulzinho. Banido. Ô, Raul! Banido. Inflamação semana, Raul. Acho que ele não sabe.
Ô, Raul, tá maçã uma semana. Tá proibido futebol, irmão. Banido. Proibido futebol, irmão. Ai, Raul, não creio que você fez isso. Tá aí, ó, semana proibido. Basquete, futebol, fazer sorrir, bomba, olho piscando e gente comendo. Tá? Machuquei pro lugar forte. Caramba, Ricardo, melhoras, velho. Banido. Poxa. Banido. Poxa. E aí, Raul, seu salve. Banido. Termeres, o que você fez? Banido. Faz ele vibrar. Cara. Qualquer tema referente a Saiyajin ou Goku, qualquer tema de Dragon Ball vai ser banido semana que vem, cara. Qualquer tema, ai, Steam. Qualquer tema. Não vai ter mais nenhum semana que vem. Tá? Eu vou fazer a limpa. Acabou o Saiyajin. Acabou o Dragon Ball. Meu Deus. Espernão aberto. Ai. Ai, meu Deus. Aproveita o Saiyajin. Já era, já era. Já era. Salsicha. Isso aqui já tá errado. E o que é pé de mosca? Mostra o pé de mosca aí pro Elzen. Cara, bala o salsicha. Começa muito bem. Daí você bota o Dragon Ball e eles começam com o Naruto. Ótimo! Porque nunca tem Naruto aqui, cara. É bom pra inovar. Tá certo? Ah, como tá o placar? 2 de 5. Essa aqui não conta, não. Não teve desenho aqui aos nada, né? Bah, ô salsicha. O que aconteceu com o salsicha, cara? Que era isso? Que era, não era nada, ele não fez nada, né? Não fez nada. Vani fazendo live. É, eu faço live. Amanhã tem que ter classe. Boa sorte, Edu. Você vai mandar muito. Vai mandar muito. Autoclick? Acho que não, não é autoclick isso aqui. Quando a live acaba? Quando for umas 11h30, meia-noite, por aí. Por aí acaba, Cauã. Tá, é uma instrução. Ui! Ah, só uma seta, tá bom, só uma seta. Só uma seta. Ai, tu é noob! Ai, tu é noob! Cadê a instrução, tu é noob? Como tá o palpite? 2 de 5. Bah, gente! Bah, é, olha aí, ó! Olha aí, ó! Chaves, o que você fez? Faz aparecer o Batman salva. Mas salvar do que, Chaves? Salvar do que, irmão? Uma carne e uma pessoa loira? Ah, era aí. Bah, não entendi nada desse desenho aqui, não. O suquinho vai ser parecido também, cara. Bah, faz por suco, vai sair o suco, foda. Não, spoiler, ele não salvou. Olha aí, cara. Bah, o Batman com olho laser. Tá, ok. Ok, tudo certinho, deixa eu ver. Ah, não teve instrução aqui. Tu é noob, não botou instrução. Não botou, não botou instrução. Próximo. Não, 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 não. 2 de 5. Cadê a instrução aqui? 2 de 5. 2 de 5. Lucas. Parkour? Ah. Parkour? Eu acho que não vai dar muito certo, não, cara. Parkour? Ai, socorro. Parkour. Tá maluco? Ignora a gravidade, cara. O único que não precisa botar é o último, tá? Olha aí, cara. Não, até que ficou bom o parkour do cara. Mas ele foi muito reto. Cara, quem liga pra física, né? 3 de 5... 3 de 5. Caramba, aumentou certo, pois. Caiu mexendo as perninhas no ar, cara. Tá. Mano. Bate o carro, avisa o próximo. Tá. Tá aí. Bate o carro, avisa o próximo, por favor. Tá. Ai. Faz bater! Ai, meu Deus! Explode o carro! Meu Deus do céu. Bau. Outro mano. Ah, o carro deu ré. É, então, né? Zero sangue. Zero sangue, deputação. Valeu, Coivox. 4 de 5.
Não posso criticar. O sentido tá feito. Velux, o que você fez? Acerta, acerte a terra. Faz o meteoro acertar, aqui. Tá, voa pra fora. Nossa. As pessoas voando, cara. Ai, as pessoas voando, cara. O meteoro ficou muito bom. Mas as pessoas vão pra casa voando. Olha eu ali, pois é, né? Cara. E aí, Johan, salve. Cara, que pedrada. As pessoas voando, chegou. Ô, Devoy. Irmão. Tu já perguntou pra mim, cara, 7 vezes que horas que acaba a live. E eu já te respondi 7 vezes, Devoy. Agora tu perguntou 8. 8. Temporal, tchau, tu é noob. Se cuida. Perguntou 8. Tu quer que eu acabe a live agora, Devoy? É isso mesmo, irmão? Receba, caralho! Que tanto quer saber que, ó, a Lucinha respondeu 2 vezes, cara. Ele te respondeu já várias vezes. Presta atenção. Kazé, valeu o follow. Tamo junto, Kazé. Salve. Irmão, a gente já te respondeu, cara. É só prestar atenção na live. Meu, escuta o que eu falo. Lê o que os mods falam. Tá bom, Devoy? Pra não ter que perguntar várias vezes a mesma coisa, tá? Tá bom? Boa. Eu não aguento, Alves. Coragem pra streamar. O Marcelo também respondeu. Putz, aí é foda, né? Ai. Cleison. Faz bater a parede. Eu não aguento. Vocês acham que é fácil streamer? Não é não. Bate aqui no X. No X. Faz bater cores, faz efeito aqui, cores. Faz bater, surge fogo. Faz crescer o fogo. Ui. Olha, ficou uma animação bonita. Mas eu não entendi muito bem. O que é isso aqui? Era uma bala, virou um Doritos? Já liberou o sorteio? Não liberei ainda não. Super Hot. Ah. Não, na próxima vai ser outro modo. Batata, que você fez? Liga, nós não repetimos modos em lives. Darker, liga, aumenta até ligar. Ah, falta quantas? Tá quase acabando já. Liga, olha só, velho. É os liga telefone. Ai, amém. Amém, irmão, amém, cara. Ai, meu Deus, mano. Olha, ele ligou, mas tá meio bugado o telefone. Tá meio bugado, assim. Ah, meio bugado. Quer dizer que os vídeos reportam os modos. Quer dizer que em vídeos reportem os modos? Não entendi nada que você falou, Ricardo. Próximo. Aos tanques barrancos amaldiçoados. A Thay foi muito expressiva no seu desenho. Gostei. Mergulha mais. Mergulha mais. Tá mergulhando, né? Tá mergulhando. Ai, Coivox! Lésbica futurista. Uau, Coivox! Sabatona convicta. Eu não vou deixar. O Coivox! A inveja. Ô, Coivox! Irmão, baile botou de verde. E ainda botou uma exclamação vermelha. E tá indeciso qual cor que ele usa. Ai. Ai, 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 ai. Oi, Dudinha, tudo bem contigo? Salve, Dudinha. Tu é noob, o que você fez? Sonic! Corre, Sonic! Tá sem braço, mas tudo bem. Olha aí, faz correr! Boa noite, você tá bem, Dudinha? Ai, Stick LOL! Ai, gente!
Não entendi. Faz ir pro final. Vai pro final. Ai, o Cleiton cortou. Ai, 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 ai. Eu vou ter um piripaque. Eu vou ter um piripaque. Ai, alguém me acorde. Chama o Dr. Cláudio, o Dr. Jarfinho. Um doutor me atende que vou ter um piripaque nessa live, cara. Pá! Ai, cara. Ô, Lucinha. Boa sorte pra ver o VOD depois, hein, Lucinha? Boa sorte, Dr. Nevário. Faz explodir. Vai, um presentão, hein? Piripaque. Ô, Henrique. Vai, explodiu rápido, né? Explode colorido. Colorido. Muitas cores. Cara, Dr. Frames. Ai, meu Deus do céu. Eu me divirto. Até bugou o jogo aqui, já até caiu um pouco. Ai, olha vocês. Vocês estão como hoje, hein? Bah. Será que vai ser uma animação 0% de aproveitamento, cara? Socorro, gente. Tá, e o que você fez? Acende a lâmpada. Avisa o próximo. Acende aos poucos. Tá? Acende aos poucos. Ah. Termeres, acende tudo. É pra ficar ligada a lâmpada. Acende. Nossa, pouca luz tem essa lâmpada. Olha aí. Cara, não, essa aqui ficou boa. Essa aqui ficou boa. Não teremos 0% graças ao tema da Thay. Tá aí, boa. Boa. Meu Deus, não sabe fazer presente. Não, calma, Matheus, calma. Não xinga as pessoas. Matheus, tá dando errado. Mas a gente não pode xingar as pessoas que não sabem jogar, tá de boa. Eles estão aqui pra se divertir, pra aprender, Matheus. Não xinga, não xinga. Não xinga. Se tu xingar, vai tomar timeout. Não xinga. Receba, caralho. Ó. Não xinga. Não xinga. Aqui as pessoas fazem errado, a gente brinca, a gente dá risada, mas não é pra xingar ninguém, tá? Bom, é regra do chat, não é pra xingar ninguém. Os caras estão aqui, estão pra aprender, na próxima eles vão fazer certinho, tá? Caps lock, é, sem caps lock, por favor, né? Sem caps lock, dedão do Vani, dedão do Vani, dedão do Vani. Faz... Faz G! Faz G! Outro maluco, o que que deu contigo, irmão? O que aconteceu com ele? Cara, faz gi. Cai mais. Meu Deus. Faz gi. Olha que babai, olha só. A gi do outro maluco, você viu isso, Cauê? A gi do outro maluco ainda funcionou, cara. A tua G funcionou, velho. Olha aqui, ó. Ó a folhinha. Ó a folhinha. Gamer clássico se virou nos 30. G. Luiz, o que você fez? Ah, não foi o gato, foi o Luiz. Olha aí. Tá. Máquina do tempo, some prédio, surge Mato e Dino. Não, irmão, é pra sumir, cara. O que tá acontecendo aqui, velho? Os prédios cresceram! É um prédio pré-histórico! Ai! Os prédios iam. Já assisti Death Note, gato, já vi. Ô, Salsicha! Os caches não param de subir, tá? Tá bom? Tá tudo normal, Salsicha, tá bom? Tá bom? Próximo. É, não é pra xingar não, não é pra xingar não. Culpa da Gin. Darker, o que que você fez? Transforma em fogo? Olha! Sorvete de fogo. Vira fogo. Será que vai virar fogo? Olha aí, cara! Boa, Gustavo! Chaves! Pega fogo no sorvete! Tá. Caramba, o fogaréu! Mas era pro sorvete virar de fogo. Ah, foi quase, foi quase.
Matheus Souza. Não precisa falar em caps lock, Matheus. Eu tô vendo, Matheus. Tá bom, menino? Desativa a letra grande, tá? Tá bom, voltou, Kleber, voltou. Tá? Tá bom? Ok? Tranquilo? Danilo BR. Valeu, follow, Danilo. Tamo junto. Salve, Danilão. Como é que você tá, irmão? Tudo bem contigo? Vou fazer o sorteio. Open giveaway. Exclamação, sorteio 1. Serão duas vagas pra todo mundo e depois duas vagas pra novatos. Ah, não quer dizer família do Coivox. Tweet salada? Por que salada? Sorteio 1, manda um sorteio 1 aí, minha gente. Bora. Coivox. Olha o sapinho de skate, vai sapinho de skate. Salsicha, ele pode trocar uma vez por mês o Nick, cara. Faz o sapo dar drift de skate. Ele tá dando drift. Que? O eixo? Que, cara? Drift. Não, peraí, cara. Meter um eixo aqui, cara. Outro maluco. Tá, mas... Aí, cara. Deu uma voltinha. É, o sapo voltas. Ô, Matheus. Desativa as letras grandes no chat, Matheus. É isso que a gente tá falando, Matheus. Desativa a letra grande. Escreve com letra pequenininha que nem todo mundo, Matheus. Tá, isso é o caps lock, tá? Tá bom? Tá bom, Matheusinho? Obrigado, Matheus. Obrigado. Próximo, Biel. Faz o raio ir nele. Sempre Zeus, né? O raio vai estar ele. Boa sorte. Amo ter... Quê? Declaração de amor. Raio acerta, boa sorte. Boa sorte. Acerta o... Sumiu o cabelo, sumiu o chão, sumiu nuvem. É o raio da calvície, chat. Olha aqui. O raio da calvície, cara. Ah, e o VIP é só por um dia? Não, o VIP é pra sempre. Como assim passou por um dia? Deixa eu me alongar um pouco. Próximo. Raio da calvície. Stick LOL. Faz comer. Ele não sabe as regras. Pra jogar, precisa ficar no chat com nós, Weizada. E ter sorte. E ser rápido. Você é sortudo e rápido, Weizadas? Se sim, vai jogar com nós. Se não, vai tentar na próxima, beleza? Come. É os come, né? É os come. O último ficou confuso. Come. É sortudo e rápido. Então, quero ver. Tá certo. Não tem sorte, gato. É a vida, né? Ó, exclamação, sorteio 1. Quem não mandou ainda, manda agora. Exclamação, sorteio, espaço 1. Próximo, Alone. Defende o tamanho do escudo, cara. Boa noite, Alf. Salve. Meu Deus, ataca o outro. Ataca com o escudo, irmão. Atacar com o escudo como? Acerta o alvo. Ai, a letra verde. Ai, o Cleison cortou. Tinha tudo pra dar certo. Ui! Rei da esquiva. Desculpa, Matheus. Cara, o rei da esquiva. Parabéns. Bah. Deixa eu fazer aqui a votação. Votação. Qual modo vamos jogar? Normal. Turbo Sanduíche. Vota aí, tropa. Vota aí pra nós. Gamer Clássico, o que você fez? Pode mandar, gato. Faz acertar. Faz acertar o alvo. Ai, Coivox. Acerta o alvo. Ai, Coivox. Acerta se quiser. Só se quiser, irmão. Só acerta se quiser. Aê, acertou. Pra entrar, fica no chat com nós, irmão. Fica no chat com nós. Olha, acertou bem até. Tá, olha só. Eu vou fazer o seguinte, tá? Eu vou fazer o seguinte. Chat!
Eu preciso fazer isso, cara. Irmão. Prestem atenção, tá? Tá? Prestem atenção no que eu vou fazer agora, tá? Aham, é só com o mesmo. Gente! Isso aqui é o bloco de notas que vocês têm que usar pra deixar escrito aqui, ó. Oi! É isso aqui que vocês têm que usar. Não é escrever com verde. Não é escrever com verde, tá? Não é com verde, ó. Verde, ó. Oi! Não é com vermelho. Oi! É com isso aqui. Isso! Isso é um bloco de notas. Usa o bloco de notas, tá? É isso aqui, ó. Ó, faz, anda. Tu escreve isso aqui, ó, andar. Ó, aí, tu dá pronto. Ó, vamos ver como é que ficou minha animação de um frame, tá? Ó, tá aqui, ó. Oi, faz andar. Como é que ficou a animação, será? Ó, olha isso, mil chat. É pra isso que serve, tá? É pra isso que serve, andar. Tá bom, chat? Vocês entenderam? Tá bom? Tá? Tá bom? Todo mundo aqui entendeu? Tem no telefone, tem no PC, tem no tablet, tem na geladeira, tem tudo. Logo tem tudo. Tá, tá bom, agora o pessoal entendeu. Coisa boa, entendemos, tá? Bora, vamos jogar isso aqui sério agora. Na calculadora. Qual a sua dúvida, Leonardo? Tem no console, hein? Vani, como você fez essa magia? É, o bloco de notas. É o modo normal? Então bora. 30 pessoas. Normal, turno 10. Sem ter a torradeira, tem a torradeira. Será que entendeu? Cara, eu tô pensando em fazer o seguinte. Eu acho que todo modo animação, eu vou abrir uma salinha pra explicar pras pessoas antes, cara. Eu acho que eu vou fazer isso. Uma salinha. Momento bloco de notas. Aí as pessoas prestam atenção. Eu vou fazer isso, cara. Eu prefiro perder 3 minutos de live explicando do que as pessoas ficarem perdidas no jogo, cara. Tá ouvindo nada? Ah, estão em AD, tá passando AD. Tá passando, espera o AD passar. Ai, vai, mas tem que ser, né, Lohan? Não tem o que fazer. Tem que ser, né? Tem que ser. Já passou o AD aí, gente. Da última vez não adiantou. Ai, nunca adianta, né? Bom dia, Kleber. É. Vai ter de novo, ainda vai ter de novo saber. Aham. Uhum. Era isso? É mesmo? É, Luci? É mesmo, né? Não dá, não dá. Tá! Sorteio! Caramba! Tu ganhou duas vezes hoje, Gustavo! Caramba, mas você tá sortudo! Cara! Irmão! Mas tu tá sortudo, hein? Meu Deus, vá nunca mais. Quando era Soldierzinho não ganhava, né? Vai, o próximo. Falsans. Cadê o Falsans? Falsans. Falsans, cabelinho. Cadê Vrak? Falsans tá aí, meu querido Falsans. Arroba Falsans. Clica no meu nick e vai em sussurro. Meter o AD? Eu não aguento! Eu não aguento! Vamos lá, agora é o sorteio dos novatos. Só entra quem for novato. Mas o PC Faustão também. Clamação, sorteio 1. É dos novatos. Dos novatos. Bora. Bora, novatos. Falsans. Ah, duas vezes, hein? Caramba. É, pegou o primeiro na live, Falsans. Boa. Vamos lá. Então entra no sorteio aí, irmão. Entra aí, Weizado. Já entrou? Boa. Sou novato. Mas eu dou a chance pra vocês. A chance é o sorteio. Eu tô dando a chance. Chegou hoje. Sabia não. Vamos lá. Primeiro novato sorteado foi o... Rau. Cadê o Rau? Rau. Arroba Rau. Clica no... 10 segundos. Aí. Clica no meu nick. Vai em sussurro. Tá aqui.
Nossa, escrevi tudo errado. Clica no meu nick e vai em sussurro. Vem, Raul. Bora. Velha é a gente, aproveita em caso de acidente. A gente leva o cantor que vive em funerais, o Lucas Luto. O Lucas Luto. Tá. Próximo sorteado. Ventilador da Arno. 10 segundos, ventilador. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Perdeu a vaga. Aê, apareceu na hora. Nossa, na hora, nunca mais, irmão. Cara, nunca mais. Arroba ventilador da Arno. Clica no meu nick e vai em sussurro. Vem, ventilador, bora. Sorteios encerrados. Agora eu vou mandar o link no chat. Quem não ganhou o sorteio, se prepara, que agora depende de velocidade. Já foi a sorte, agora é velocidade. Tá bom? Vem, ventilador, manda esse sussurro, ventilador. Bora, anda logo. Acelera, ventilador, vamos. Ventilador da Arno, clica no meu nick e vai em sussurro. Tá aí, te mandei a instrução, rapaz. Bora, ventilador. Manda o som pra mim aí, mandou. Boa. Catapimbas, tá? Catapimbas é foda. Pode vir. Chat, se prepara. Agora vocês têm que ser velozes. Velozes e furiosos. Temos 25 vagas. Tá atrasado, irmão. Presta atenção no chat, não na live, tá? Vou dropar. 3, dropei. Ó, tá demorando pra lotar, hein? Ó, lotou! Quem tá aqui? Coivox, Venux, Edu, Weizadas, Lucastro, Elzen, Batata Palhalone, Shelby, Dark Sloth, Salsichangada, Nicolas entrou, boa! I Was, Matheus, Outro Maluco Pastor, Lohaninha, Alf, Júlio Play e o HTTP Kazé. Bora, não conseguiu, Johan! Ai, Johan! Gente, modo normal é só passar a informação, tá? Só passar a informação, não tem erro, tá? Pega o tema, passa adiante, tá? É o modo mais normal que tem, beleza? Então bora, normalzinho. Se virem algum desenho impróprio, contra as regras, me avise. Ô, Ricardo, você vai embora da live só porque tu não conseguiu entrar, Ricardo? É isso? É isso mesmo, Ricardo? Tá aqui só pra jogar, Ricardo? É isso? Tá bom, né? Exclamação regras. Não é tu, Ricardo, é o outro Ricardo. Tem dois Ricardo, aqui, um monte de Ricardo. Bandeira de... Da... Do Japão. Ah, tem que dormir? Ah, tá de boa. Então tá, boa noite, cara. Fique bem. Bom descanso pra você. Tchau, Taizinha. Se cuida. Fica bem, menina. Boa sorte nas Olimpíadas, Japão. Japão, né, Lucinha? Será que chega, Lucinha? Ricardo Verso. É o Ricardo Verso. Bah, não tem nenhum que é o Ricardo Eletro, né? Vani com superpoderes derrotando Thanos. Tá. Ok. Vani Poderoso. Ai, como é que é o Thanos?
Não conseguiu, baleia. Ah, mas foi quase, baleia. Como é que é o Thanos? Epa! É, tem um capacete azul, né? O meu Thanos tem uma boina, chat! Olha o meu Thanos, cara! Ele tá sem camisa. Ai, cara! Ai! Tá aí, ó. Ficou top, hein? Ficou top, hein? Bah, o meu Thanos boina! O Thanos boina! Bah, eu coloquei as pedras trocadas, Danis. Sem camisa, o Thanos sem camisa com boina. Ai, cara, é isso, né? Ficou muito bom o desenho, eu gostei, eu gostei. Gente, que Thanos é esse? Ah, velho. Com uma estrela amarela. Essa mesma, Hiro, isso aí, isso aí. Roxo com luva dourada. Toca de live de banho. Ai, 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 ai. Hidratação. Thanos padeiro, cara. É o Thanos português padeiro. Gente. O que será que vai vir, hein? O que será que vai vir? Ok. Garoto fofo segurando uma banana descascada. Tá. Tá bom. É um tema meio perigoso, né, chat? Vocês sabem, né? Parece uma adaga de banana. Parece mesmo. Não, um punhal. Um punhal de banana. Uma adaga. Aí, boa. Sou troll. É troll, Ricardo. Tá bom. Arthur tá perdido, Arthur. Salsicha Scooby-Doo. Salsicha grande Scooby-Doo nos braços. Tá, tá bom, tá bom. Tá bom. Vamos lá. Esse salsicha tá com roupa verde. Cara, esse Scooby tá muito bom, hein, chat? Barra top 10 Scooby. Vai, esse Scooby aqui tá muito bom, cara. Salve, Ricardo! Chega no canguru! Meu Deus, cara! Como é que eu cabe no salsicha, velho? Salsicha tá gordo. Ai! Cara! Oi, Diogo! Tudo bem contigo, Diogo? Salve, Dioguinho! Ai! Meu Deus do céu! Ai, Diogo! Oh, meus tiros! Não vou sobreviver hoje a live! Ai! É os tiros! É os tiros! Tem umas pintinhas pretas, né? Ah, ficou bom o desenho, cara! Salve, Dioguinho! É o tiro do Duarte, é o tiro do Diogo. Ai. Obrigado pelo bicho, Diogo. Salve, meu caro Vani. Bah, o meu salsicha ficou muito gordo, cara. Você tá com pau, é os tira. Ô, Duarte, daqui a pouco vai dar uma pistolada, hein? Ó, tem o Diogo com tiro, tem tu com tiro. Vai dar um faroeste aqui, hein? Salsicha comeu muito, cara. Ô, Nicolas! Tá aqui, irmão. Só voltar. Só voltar. É os atiradores. Hum.
Valeu, Ricardo. Ô, Nicolas, é só entrar no link de novo, irmão. Presta atenção nas coisas, Nicolas. Tá de buchinho cheio. Ô, Gustavo. Salsicha botando desculpa pra rodar. Ai, mas eu sou como a cantora que não se adapta ao meio urbano, a Vanessa da Massa. Essa é boa. Uma geladeira e uma árvore de Natal inversa. Arara, Ricardo. Arara. Tá pago. Arara. Como é que foi seu dia, Dioguinho? Tudo bem? Caiu da sala? Exclamação Gart, gente. É isso aí, ó. Manda exclamação Gart. Ô, Hanna, você não precisa nem avisar que caiu da sala, guria. Já manda direto, sacou? Já vai direto. Poupa seu tempo, menina. Vai direto. Einstein dando aula de história. Tá, vamos lá. É o Einstein. É o Einstein. Olha esse Einstein lindo. Nossa, parece um chapéu isso aqui. Parece um chapéu. Deixa eu botar umas ruguinhas nele. Tá aí, ó. Tá bugando da hora, mas volte no link. Perfeito. História. Tá, ô, gente, eu vou rapidaço no banheiro. Não demoro. Cuidem da live pra mim, por favor. Albert Einstein. Albert Einstein. Einstein. Bota na cabeça que estilo não é barra. E aí, Mark DJ, faz um sample de guitarra. Escapagem! Que isso aqui, irmão? Ah, pera aí. Ah, esse fone sempre enrola na cadeira, cara. Sai daí. Que é isso aqui, gente? Que viagem é essa? Tá, isso aqui é... Vani sem camisa saindo da loja... Encontrando o cachorro biscoito. Cachorro colori. Cara, que é isso, velho? Cara. É só pra mod o capagé, hein, gente? É só pra mod. Kratos sem tatuagem de vestido. Vai, esse aqui ia ficar maravilhoso. Vamos fazer aqui então, Kratos. De vestido rosinha. Vai estar bem cabeçudo, né? Tá. Garoto. Bah, eu tô desenhando muito bem, né, gente?
acaba. Ih, perdeu. Ai, Cocachu. Faliu no cassino, Cocachu. Que horror. Que horror. Falta 2 horas e 5 minutos mais no horário. É pro seu aniversário, Kleber? Tá chegando seu nível, irmão? Faz o machado. Boa. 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 Boa, Thiaguito. Boa. Tá aí, tá aí. Perfeito. Perfeito. Feito o Borogodon. É um gênio, rapaz. Um gênio. Um gênio. Pra pintar machado de azul aqui. De ver azul, não. De cinza. Aí, ó. Machadão. Hoje na aula de inglês. Então, qual é que é essa contagem, Kleber? Hoje na aula de inglês teve o desenho das bandeiras e agora aparece a mensagem da bandeira. Sou profissa. Olha, tá manjando. A postar de menor, pois quando tiver maior não vou postar. Então, irmão, eu vou te contar o seguinte. Não aposte nunca. Não aposte nunca. Tá? Sem apostas. É ruim. Você vai perder sempre. Não pode, não pode. E pelo shorts, ó. Boa, Nicolas. Pelo shorts é bom, hein? Shorts é bom. Parece uma foice? Não, a foice é diferente. Ela é mais bicuda. Entendeu? Não é machu, não é foice, não. Arian. Vou postar o Arian. Vou postar logo. Mas essa aqui, claramente, com certeza... Não, não vou botar firula. Bandeira da França. Cara, é só a bandeira da França. Não, mas aqui você não aposta dinheiro, cara. Robux é dinheiro. Anguaila, bandeira da Anguaila. Robux é dinheiro, sacou? Aqui não é dinheiro, não. Isso aqui é pontinho. Eu sou com a atriz que está sempre com você no pé, a Suzana Frieira. Suzana Frieira. Globo dançando samba junto com o Faustão. Meu Deus do céu, chat, que é isso? Cara, cara, que é isso aqui, velho? Que eu tô desenhando? Que eu tô desenhando aqui, velho? Cara, que é isso que eu tô fazendo aqui, velho? Faustão travadaço, cara! O Faustão travadaço, cara. Tá aí. Meu Deus. Vai ter mais uma? Acho que talvez sim. Cara, o Faustão travadaço. Ô, louco. Travadaço. Gente, cadê o nariz? Vai. Meu, o Faustão tá na brisa. Parece um abacate. Depois dos reclames do Plim Plim. Ai, gente. Pá, pá, pá. Devemos a ele. A ele. Eita, caiu do céu a nuvem falsa. Bah, é só o Nico. O Nico é a única pessoa que eu conheço que sabe desenhar o Faustão. A única, a única. Ô, louquinho, meu! Vilma Marcha, sai, sai. Mas ele não consegue ler nome em alemão, Faustão? Pô, é tão fácil. Tão fácil. Só o Nico, só o Nico. Eu sou como o Batman, conheci o Robin pelo Batman. Tá. Nunca riu? Que triste, hein, Ricardo? Que bom que você não riu, cara. É uma pessoa que tem uma cultura elevada, tá certo. Vamos lá, o que, que vocês fizeram? O que vocês fizeram? Deixa eu arrumar aqui certinho. Cara! Aí vem, baô.
Júlio Play caiu! Ai, Júlio Play caiu! Júlio Play caiu! Ai, Júlio Play caiu! É agora o que vocês aprontaram? Nem lembro meu tema, cara. Bandeira do Japão. Bandeira do Japão! Lohaninha! Boa, Lohaninha! Bandeira do Japão, Bangladesh não vegana. Ai, Falsans! Tá! Tá ótimo, tá ótimo. Já pago o tsunami. Bandeira do Japão. Cara, easy. Ah, ok, easy. Bandeira do país do sushi, karate e animes. Meu Deus, Gustavo! Bandeira do Japão. Cara, essa foi bonita, hein, cara? Vênus. Ui, que medo. Aê! O Japão chegou! Finalmente o Japão chegou! Pô, era pra tocar a cena, irmão! Cara, me toca triste! Ô, Lohana, tô triste por quê, Lohana? É pra ser cena, Lohana! Ô, Lohana! A sonoplastia, Lohana! Cuida da sonoplastia, Lohana! Ai, Lohana! Eu tô triste! Palpite! É o seguinte, vai chegar três temas. Boa noite, Luiz. Se cuida, fica bem. Até mais. Três temas. Sem contar o Japão. Sem contar esse aqui. Sem contar o Japão. Porque esse aqui é easy demais. Tá? Três temas. Sem contar o Japão. Tá bom? Tá bom? Tá passando o ad? Ah, é fácil! Você acha que é fácil? Então tá. Ai, nossa sonoplastia, cara. Ai, cara, tem sushi. Ai, é um delay. O meu chega de boa? Tá. Vamos ver. Falsans. Zelda Twilight Princess. Vale chegar só o lobo. Tá. Ah, é? Vai chegar só o lobo? Vale chegar só o lobo? Autoclique. Ai, meu Deus. Oi, Edu. Ai, usaram o autoclique. Não usaram o autoclique. Moza, computador versão poker. Ai, que confusão. Poker, versão poker. Um mouse. Ó, oh, ok. Cara. Moço, daquela marca que tem G. Marca que tem G? Tá. LG? G Pro, ok. Ai, gente. O autoclique é só pra primeira partida, não conta pras outras, sacou? Ah, marca Google. Todas as minhas moedas no sim. Ai, Lohana. Como é que tu me faz isso sem querer, Lohana? Tu tinha quantas moedas, Lohana? 200? Próximo, Gustavo, o que você fez? Bandeira de Santa Catarina. De novo? Ai, mas é os catarinenses nessa live. Tá, vamos lá. Abraço pra Santa Catarina. Olha Santa Catarina. Uma bandeira que eu não lê. Não lê a bandeira, Raul? Ai. Não sei ler. Einstein dandou aula de história. Olha o Einstein. Esse aqui é o Einstein. Meu Einstein tá igualzinho, né? Que passou. Albert Einstein. Olha, eu passei o Einstein, não passei a história. O ventilador! Cadê a camisa dele, ventilador? Fugindo de um banco que... Não, meu Deus! O Einstein tá sem camisa, soltando o banco. Ai, que é isso? Era só Santa Catarina, velho! Que? Albert Einstein. Cara... Apostou tudo. Boa sorte, Ricardo. Cara, era só Santa Catarina. Raul, o que você fez? O cara de pedra com a camisa do Vasco e com uma taça de vinho. Tá, camisa do Vasco. Perdemos a camisa, chat. Perdemos. Fantasma depressivo chorando com taça com sangue. Meu Deus do céu. Ficou meio macabro, né? O jogo do nada, tá... Fantasma triste bebendo vinho. E okay, voltou pro vinho. Virou Como é que isso aqui vira girafa, cara? Ah, fantasma alcoólatra. Fantasma chorando enquanto segura um martelo. Martelo?
Meu Deus, é o fantasma do Thor. Fantasmal segurando o Ragnarok chorando. Ragnarok, não, irmão, tu confundiu tudo. Que isso, velho? Bala, Shelby. Shelby. E aí, The Dark, tudo bem contigo, Shelby? Aulinha de mitologia. O nome do martelo é Mjolnir. Mjolnir. Repete comigo. Mjolnir. E o Ragnarok é o apocalipse dos nórdicos, tá? Sacou? Mjolnir. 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 Tá? E o machado é o... Exatamente. E o machado é o Stormbreaker, tá? Mjolnir. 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 Fala Mjolnir. Mjolnir. Mjolnir é mais fácil. Mjolnir. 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 Isso. Mjolnir. Mjolnir. É os fãs da Marvel. Ventilador. Geladeira cagando na escada verde. Pô, o ventilador, exclamação regras, irmão. Banido. Mal, gente, exclamação regras, cara, pelo amor de Deus. Geladeira em uma escada verde com recheio de chocolate. Banido. Uma geladeira e uma árvore de Natal inversa. Banido. Ah, os caras não lê regra, velho. Banido. Ah... Árvore de ponta banido. Cabeça perto da geladeira. Banido. Banido. Uma girafa vascaína, será banido. Que... Não, não peguei nenhuma girafa. Banido. Sai fora. Geladeira pedindo para uma vassoura. Uma vassoura? Ai, gente. Sai, vassoura, vai embora. Show. Show. Cara. Olha, o chat impressionante, velho. Impressionante. Não, vou ter que mandar um toguro. Cara, o comando do Senna é muito grande, velho. Termina logo. Termina logo esse Senna. Eu quero mandar o Toguro. Em pleno ano 2022, o ano da Copa do Mundo, tecnologia, os caras vêm jogar Gartic Phone e não leem as regras do chat. É um absurdo. Ô, ventilador da Arno. Ventilador da Arno e Kazé. Exclamação regras, pelo amor de Deus, chat. Lê essas regras aí. Não, mas tu vê que tem um negócio errado, tu não desenha, né, irmão? Se ele mandar tu pular da ponte, tu vai pular da ponte? Não, né, irmão? Som triste, pois é. Mostra o pé de mosca aí pro Eizado, o que é o pé de mosca. Marca o Eizado e mostra o pé de mosca. Coivox, o que você fez? Vani com superpoderes derrotando Thanos. Ok. Aí, derrotei o Thanos. Perdeu o Thanos, perdeu. Vani matando Mario com manopla do Thanos. Mario roxo, cara. Meu Deus, Aros. Cara, o Mario roxo, cara. O Mario roxo. Meu aniversário. Maradona. Ai, o Maradona, eu sou o Maradona, eu não sabia. Opa! Argentino do lado de um homem com bandana aleatório. Ai, eu sou o Maradona, já tchau, Jangas. Se cuida, fica bem, bom soninho. Ai, meu Deus do céu. Jaqui disparou com um jogador do time azul com listras brancas. Cara, o que, que é Jaqui? Jack, pera aí, o Jack Sparrow, o Jaqui disparou. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, ai, Chaves, o Jaqui disparou. Ai, MJ, valeu, foda, MJ. Tamo junto, salve, MJ. Ai, cara. Ai, o Jaqui disparou. Próximo. Capivara vascaína. Capivara vascaína. Muitos vascos hoje, hein. Olha aí, boa, Falsans. 6 clipes por dia, Ricardo. Alguma doença corporal com a blusa do médico. Não é blusa médica, cara. Isso aqui é o Vaz. Meu Deus, velho. O cachorro do veterinário. Vani sem camisa saindo da loja e encontrando o cachorro. Cara, eu acho que o ventilador não gosta de camisa, gente. Ele não desenha camisa. Soro se imaginado como um homem no espelho. Ele não desenha, mano, veterinário. Olha o humano. Velho, tá calor, né? Tá calor. Tá calor.
Jesus amado, eu fiz isso. Como é que é, ô ventilador? Jesus aramado, irmão! É, adorei. Ai, cara, Jesus aramado. Ah, eu gostei, eu gostei. Foi longe, eu gostei. Jesus aramado. Ai, cada coisa com isso já. Vani Calvo falando. Ui! Ah. Ele gosta. Ui! Tá. Idoso com problemas mentais gritando. Ai, cara, não, ei, não, não, basta, não. Um velho louco. Um velho louco. Bah, bem louco, né? Tá bem louco, irmão. Cara, eu que vou ficar louco daqui a pouco. Lula Calvo? É, esse. É o Lula Calvo! Eu sou Hélio, eu sou Hélio, Vânia Hélio. Olha aí. Mijei Mouse, velho, velho, como é que é o Mijei Mouse? O Mijei Mouse, bot, lê direito! Ai, meu Deus! O Mijei Mouse. Mijei Mouse. Nossa, mano. Coisada. Brasil se Lula ganhar. Brasil se Lula ganhar. Cavalo. Raul. É, que acabou, chora. Bolsonaro chorando. Chorando se foi, quem um dia só me fez chorar. Chorando se foi, quem um dia só me fez chorar. Amigo do Harry chorando porque perdeu as listas. Qual amigo do Harry, cara? Qual Harry, irmão? Qual Harry, irmão? Ruivo perde a presidência. Qual Harry? O Rony? O Rony Weasley? Presidente desconhecido perde as eleições do Brasil. Boa noite, Edu. Boa interclasse. Até mais. Se cuida. Bom descanso. Cara, o Rony Weasley. Ai, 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 ai. Próximo, Lucas. Bem, bem, comprando baguete na loja do Dr. Bambam. Tá. Nossa, o tamanho do Bambam. Cara, um gigante destruído. Não, não dá bom não, não dá bom não. Não gera engajamento bom. Só confusão, cara. Gigante destruindo a padaria. Destruidor de padarias. Um cara chutando uma caixa estranha. O destruidor de padarias. Uma caixa estranha. Tchau. Uma pessoa chutando uma caixa com uma interrogação. Meu foi adiantado, normal, tá. Uma caixa de interrogação, ok. Look blocks. Jangada. Carinha chutando o bloco. Do Mario. O bloco do Mario? Carinha é o Mario. Olha o tamanho do pé do Mario, velho! Caramba, velho. Que pezão que o Mario tem, cara. Elzen, o que você fez? Um microfone. Cara, tema fácil. Um microfone. Ó, microfone. Microfone. Microfone apenas. Cara, microfone. É tema facílimo. Cleitinho. Boa, boa, esse chega, esse chega. Esse vai. Microfone do Faustão. Ai. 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 Faustão gordo procurando seu microfone na mão. Ai. Faustão não tá muito gordo não, né? Homem pensando em dinheiro. Dinheiro! Ai, meu Deus. Tava fácil, chat, tava fácil. Batata palha. Bandeira do Brasiliense. Brasiliense? Não, irmão, é só país ou estado, irmão. Não, baba, não. Não, cara, tipo futebol não. Stickman deitado na grama, eu acho. Isso, Alô, isso mesmo. Isso mesmo. Isso mesmo. Tá aí, ó, tá dormindo, tá dormindo. Tá dormindo. No fundo do Windows, de Campo Verde. De Campo Verde. Oi, Pocket, salve. Tá maçando comandos, Edu. Ai. Um cara disfarçado no prédio falando. Falando. Olha, bom disfarce. Tá. Homem falando na frente de um prédio. Aham. Salsicha. Ah! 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 Olha o A. Próximo. Ah, Alone.
Capivara é o Thiago. Capivara é o Thiago. Olha isso, ela é o barril, né, cara? Ok. Peppa Del Ocho. Peppa Del Ocho. Peppa Del Ocho, capivara é o Thiago. Peppa Pig, de Deep Web, invadindo uma casa para roubar mel. Roubar mel, cara! A Peppa ladra de mel. Peppa Pig roubando mel do ursinho Pooh. Meu Deus, agora tem ursinho Pooh na história. Calada. Que é isso, velho? Ursinho Pooh falando ladra com a Peppa com o mel na mão, sua ele. Sua ele. Ladra! Ai, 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 ai. Ai, meu Deus do céu. Cara, só uma capivara Chaves. Capivara del Ocho. Darwin Petista. Darwin Petista. Ah. Boa! É 13, é 13, caralho. Darwin de Incrível Mundo de Gumball. Ok. Boa, Kazé! Jogou muito. Darwin depois de treinar perna na academia. Com a perna forte, né? E aí, Minho Calvo, salve! Olha as pernas fortes do Darwin. Apenas Darwin do Incrível. Quem liga, né? Pois é. Perdeu o petista. Ai, coitado. É triste, hein? Cara, ficou apenas o Darwin. Darwin, não o cara que inventou a teoria de seleção natural. É, o Darwin peixe, não o Darwin humano, né? Tá. Ok. Próximo. Salsicha segurando o Scooby-Doo vestido de vovó. Ok. Ah, era isso! Nossa, ficou muito bom, Luca! Opa, valeu, você falou, Pietro, tamo junto, salve, Pietro! Segurando o Scooby no braço. Ah, vai, eu tentei, gente. Ai, o meu salsicha ficou gordo, cara, ele tá gordo. Um homem segurando um cachorro. Bah, Elze, você não viu a cor da roupa do homem, Elze, e o cachorro? Ele tá muito longe, o cachorro. Do cavalo. Cachorro botando o cavalo pra voar. Ai. Que isso, velho? Pantera. Que pantera? É o Pantera Negra, chefe. Deus do céu, Nicolas. Ai, rapaz, que medo. Então, gente, para o amigo é o seguinte. A cada partida, eu crio uma sala nova. E manda o link no chat. É só ficar no chat, beleza? Ah! Ah, não sei o básico. Não precisa saber, não precisa saber. Chaves. Batman anão numa loja de roupas com o Estevão Universal. Nossa. Cara, ok. Ok. Batman. Eu vi. Muito bom, Ricardo. NM. Batman salvando o homem das drogas. Cara, o Batman do Proerd! Tô falando, não use isso, jovem. Não use isso, jovem! Cara, botando o cavalo pra fora. Pode, Gui! Não use! Homem-Aranha, o quê? Cara! Só tem que ter Homem-Aranha aqui, velho! Homem-Aranha falando. Sei lá. Ai, só manda o link. Não tem a Zelda ainda. Cara, o que aconteceu aqui, velho? Cara, é o Pingaoli. Cara, eu vou tirar o print disso aqui. Vou mandar no Twitter essa aqui, velho. Bah, tem que falar no Twitter. Cara, Homem-Aranha contra a droga. Siga o que o nosso Homem-Aranha fala. Cara, na moral, cara. Próximo. Brasil legal. Legal. Brasil com micro ponto branco na parte verde falando legal. Cara, micro ponto branco na parte verde, tem um pontinho. Bandeira do Brasil, escrito legal na faixa branca. Cara, o Salsicha pegou um detalhe muito brabo, velho. Legal.
Legal. Bandeira do Brasil segurada em poste escrito legal na legal faixa. Legal. Já comentei lá, boa, Ricardo. Brasil olhando para uma faixa. Para uma faixa. Comentei. Eu não sei, cara, onde que saiu aquele ponto. Que faixa bonita. Olha o senhor Brasil. Ok, ok. Não vai chegar nenhum, né? Chocolate sabor água. Céu, cara. Chocolate sabor água. Ai, que coisa. Ah! Pessoa comendo chocolate sabor água. Ai, meu Deus. Olha o chocolate sabor água. Ciro Gomes. Já ajeito pro Pietro. Ciro Gomes. Que Ciro Gomes? O que, irmão? Não, cara. Ai, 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 ai. É o Ciro Gomes. Um menino de 12 anos comendo... Boa, batata. Boa. Boa. Ele tem 12 anos. Tá aí. 12 anos. Criança de 12 anos foi especificado com um picolé roxa. Aqui, 12. Ai, voltou pro Ciro Gomes. Ai, cara, meu Deus. Os caras vê política em tudo, irmão. Eles olham pra uma garrafa política. Eles olham pra minha política. Eles olham pra... Para de ver política em tudo, cara. Poxa. Poxa, gente. Poxa. Fala, Thiaguito. Vota 00. Você nem tem idade pra votar, não tem que votar nada. É a pira política. Você parece o padre Kelvin. Bah, irmão. Forçou. Aí tu forçou, cara. Bah, ó. Bah, forçou muito, cara. Tá forçando. Tá forçando. Próximo. Pessoa vendo Vanilla com verificado do Twitter. James, eu não sei, não sei. Não sei. Sempre a partir das 8 horas da noite. Pessoa... Candidata Bolsonaro, mas foi foda. Pessoa, olha só. Cara, no Twitter acho que eu nunca vou ganhar, velho. No Twitter não tem como. Meu Deus, ventilador! Duas pessoas no escuro de cueca. Olha os temas que esse cara me coloca! Ai! Ai, meu Deus! Um X1 pela banana. X1 pela banana. X1 pela banana, chat. Ai, agora ficou duas bananas. Duas bananas. Duas bananas. Amor de Deus. Pelo amor de Deus. Bah, oh. Que obra contemporânea, maravilhosa, ventilador. Cara, uma releitura do Grito com Noite Estrelada de Van Gogh, cara. Ficou incrível. Meu irmão, eu gostei. Eu gostei, eu gostei. Próximo. Lucrinhas. Valeu, falou Lucrinhas, tamo junto, salve Lucrinhas. Salve Lucrinhas. Jangada. Casemiro mais girafa é igual casirafa. Casirafa. Ai. Ai, ficou muito bom, cara. Girafa com a camisa do... A girafa vascaína aí, chat. Boa, boa. Coivox. Olha aí. Tá bom, tá bom, tá bom. Girafa do Vasco. Girafa do Vasco. Candidato padre. Olha a boa salsicha. Girafa calva vascaína. Eu sei de tudo, ventilador. O que é Vasco? Não, tu sabe o que é Vasco? É camelo ou dromedário? Meu Deus. É camelo ou dromedário? Um dos dois, cara. Ai. Chat. Repitam comigo. Camelo é duas corcovas. Dromedário é uma corcova. Cavalo é zero corcova. Zebra é cavalo listrado. E girafa é cavalo pescoçudo. Estamos entendidos? Tá? Tá aí a matemática. Ok? Bom? Segue o jogo. Repete, repito. Camelo, duas corcovas. Dromedário, uma corcova. Cavalo, zero corcova. Zebra é o cavalo listrado. E a girafa é o cavalo pescoçudo. Tá? Tá bom? Tá bom? Tá bom? Nicolas, o que você fez? Bandeira da França. Bandeira da França, ok. Bandeira da França. Lindíssima, muito bom.
Cara, bandeira facílima, isso aqui chega. Bandeira da França. Bandeira da França. Vaca é o cavalo gordo. Tá bom, tá bom. Tá. França. França. É os França. É os França. Bah, botou a baguete, a Torre Eiffel tá certo. Bandeira da França. Aham. Bandeira da França. Olha aí, cara, é os francês. É os francês. Bandeira da cara, França. Cara, tá contigo, Cleitin. Nossa, eu achei que não ia dar, mas deu. Boa, Cleitin. Boa, Cleitin. Bom, irmão. É isso. É isso. Um de três. Finalmente. Chegou uma, hein? Bah, tá sofrido. Poxa, tá sofrido. Próximo. I was... Narutinho. Narutinho. É pra chegar o Naruto. Bora. Naruto. Perfeito. Já paga o café. Naruto do Roblox. Ai. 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 Naruto Roblox. Ai, chat. Ai, chat. Ai. Goku do Minecraft. Meu Deus. Meu Deus, Chaves. Goku parecendo um boneco do Minecraft. Banido. Banido. Bah, tá bom aí, ó. Gostei. Banido. Bah. Banido. Bah. Banido. Bah. Kazé, é que eu falei que é pra esperar acabar o álbum. Pra eu pagar. Vou pagar agora. E o Roblox? Não sei. Se tiver uma live de 16 horas de jogo, depende das metas. Vocês querem Roblox? Bate metas. Não tem Roblox, tá? Ahana quer dizer família, Kazé. Apago. Não vai ter Roblox. Matheus? Pinguim de sunga na praia. Pinguim de sunga na praia. Cara, esse tema acho que já teve, né? Olha, muito bom, salsicha. Se acabar as metas, não vai acabar a meta. Copacabana. Copacabana? Que específico, cara. Olha a Copacabana. O tamanho do pinguim, cara. Pinguim. Parece do Clube Peguim. Clube Peguim. Tá. Ih, Nicolas. Queijo. Ih, Nicolas. Que... Queijo ralado! Como é que o pinguim virou um queijo? Ralador de queijo. Como é que o pinguim de sunga virou um queijo ralado? O que é isso, chat? O que aconteceu aqui? Alguém me explica? Cara! Cara! Queijo ralado, velho. Queijo. Passou muito bem a informação, Nicolas. Meus parabéns, irmão. Cara. Essa música é boa, né? Nossa. Papa Mosca e o Filho Mosca. Papa Mosca e o Filho... Ih, rapaz. Ih, rapaz. Meus pés de mosca, cara. Pai Mosca falando pro... Pai Mosca falando pro... Bah. Pessoa dizendo mosca. Pro... O pai mosca pro cortou pastor. Muito pro. Muito pro. Ah, boa noite, Thiaguito. Se cuide, fique bem. Até mais. Sendo elogiada por uma pessoa dizendo. Ah, mas tá cortando tudo, cara. Não, ô Kazé. Aí o Kazé deu uma trolladinha. Uma pessoa magra sendo elogiada por uma pessoa... Kazé não fez nada com nada. Banido. Explica essa aqui, Kazé. Banido. O que rolou aqui, Kazé? Explica pra nós aí, irmão. Chat, banido. Marquem ele. Marquem ele. Eu li errado. Pessoa magra. Ah, tu leu tudo errado, irmão. Tu leu tudo errado. Olha, você é de Portugal, Pietro. Tô sabendo que é feriado amanhã. Salve pra Portugal. É, tudo errado. Pastor. Terra só com o continente americano. Só com o continente americano. Boa jangada. Bola do mundo.
Globo, eu acho. Ai, eu não sei DS. Ah, eu sei que vai virar isso. Eu sei o que, que vai virar isso. Bola da Copa do Mundo 2022. Oi, oi. Cara. Globo? Não sei o que. Chuto Globo TV, dizendo oi. Tá, oi. Globo dançando samba junto com o Faustão. Cara, os malucos estão na noia, velho. O que, que é isso, ventilador? Não, não. Os caras estão indo muito longe. Ah, TV Globinho. TV Globinho. Pois, pá, tão doidão, hein? Iago Boy! Valeu, seu Paulo Iago Boy. Tamo junto, salve, Iaguinho. Vindo ao canal, irmão. Como é que você tá? Foi pra alegrar mais. Ô, ventilador. Banido. Então, banido. Cara, banido. Não pode fazer as coisas forçado. Banido. Daí tu tá sendo zoeirinho. Você não pode mudar o tema pra alegrar mais, sacou? Isso aqui é uma live, não é um circo pra te fazer palhaçada, entendeu, menino? Joga direito, cara. Tá forçando muito. Eu tô ótimo, Iago. E o senhor tá bem também? Você pode jogar sim. Tá, tá bom? Não força as coisas, ventilador. Não força, porque senão fica ruim. Tá, tá bom? Natação. Nossa, barulhão foi esse. Próximo! Lohaninha, o que, que você fez? Camisa de morango, estampa de morango. Camisa de morango, estampa de morango. Morango. Tá. Ok. Uma camisa com logo de mora. Logo de mora? O link vai no chat, Thiago. Manda aqui no chat. Ai, mora camisas! Mora camisas! Mora camisas! Ele mora na camisa, né? Sua convidando a outra para entrar em sua casa camiseta. Casa camiseta. Vem! Bora pra casa camiseta. Um cara com um pose de luta e o outro falando vem. E a casa camiseta? Você não ouviu, né, Coivox? Vem, vem. Pode vir, pode vir. Cara, e a casa camiseta se perdeu, né? Poxa... Cleitinho, o que, que você fez? Um cara com uma melancia na cabeça. Cara, tema fácil. Tema fácil. Ai, não é no lugar da cabeça, é em cima da cabeça. Sua cabeça de melancia. Pessoa, cabeça, melancia. Tá, pode ser, pode ser. Não, irmão, é só a cabeça, não a pessoa toda. Tartaruga ninja de camiseta azul nuvem sem boné. Tartaruga usa boné, cara. Rafael da Tartaruga Ninja é uma nuvem dizendo que não pode. Cara, e Tartaruga Ninja tem boné? Não tem boné, né, cara? Tartaruga Ninja N pode botar ovo porque é family friendly. Meu Deus, salve Lucrinhas. Você tá bem, Lucrinhas? Cara... Cachorro mecânico soltando um Kamehameha. Eu acho que o banimento Dragon Ball vai ter que ser para todos os modos. Um cachorro atirando um raio. Tem? Ah, eu não sabia não, Matheus. Ah, o novo não tem. O novo tem, tá. Cachorro atirando um raio na Terra. Gato longe de casa. Planeta Terra. Um gato longe de casa. Tá. Longe de casa. Planeta Gato e Planeta Terra. Tá bom. Planeta. O Planeta Gato ficou muito bom, cara. Não, não vou contar não, Chico. Não vou. Não vou. Não vou. Vai ser humilhação mesmo. Ai, é outra terra. É a redonda, não a quadrada. Não, mas o problema não é o desenho, ventilador. O desenho não é o problema. Nenhum problema com a sua arte. Eu adorei seu desenho, ventilador, adorei. O problema tá na escrita. O tá ferrando é na escrita, irmão, não, não no desenho. O desenho tá de boa. Tá ferrando na escrita, tá? Próximo. Júlio. Valiane Calvo. Essa aqui é uma normal, Pietro. Animação é outro modo. A gente já jogou hoje. Ah, mas eu tô meio redondo, né? Homem Maromba Quai 3. Como ele tá de boa. Homem Maromba Quai. Ah, eu sei o que é isso, velho.
cara. Cara com ar musculoso vestido de bailarina cara, com perna peluda. Cara, pau... palpite flopou, né? Ah! Sem tatuagem e vestido rosinha. H&M. Ok, garoto. Kratos depois de remoção de tatuagem e babidol. Baby doll rosa, nossa! Meu Deus do céu, que remoção de tatuagem! A remoção de tatuagem, gente, olha aqui! Cara, o Kazé pediu. Pessoa segurando uma banana com um rosto Quai 3. Ok. Ok. Garoto fofo segurando uma adaga de banana descascada. Cara, eu falei que não era adaga. Vocês falaram de botar adaga. Eu mando no chat, Thiago. Não é o Lucas Neto. Um banana. Ah, se não é o Lucas Neto, deve ser o Steve, né? Claro. O Steve. Tá. Esteve com uma banana. Esteve com uma banana. Esteve com a banana. Mano, crescer segurando uma banana. Segurando banana, vamos lá. Vai, o cara do Breaking Bad, chat, olha aí. Caramba, say my name. Tá, vamos jogar agora o quebra-gelo. Quebra-gelo não. Confundo sempre. Sanduíche. Sanduíche. Quebra-gelo, que eu só falo quebra-gelo, cara. Sanduíche. Ai, teu cabelinho. Boa noite, Pietro. Não, pelo menos o Pietro tá indo dormir. Boa noite, Pocket. Se cuida, fica bem. Tchau, Lucastro. Até mais. Cara. Ok, Twitch. Esse modo é o seguinte. Na primeira rodada, você coloca uma frase. Depois, você coloca o desenho referente à frase. Depois você copia o desenho. Depois você copia o desenho. E por último, coloca a frase. Beleza, gente? É um modo muito fácil, muito tranquilo, muito de boa, tá? Podia ser tudo, podia, mas não quero. Ah, ainda iniciante? É, ainda é, ainda é. Tá ali, mandei o link. Só entrar. Só entrar. Vou explicar de novo. Vocês prestem atenção no que eu vou falar. Primeira rodada, tu coloca uma frase, um tema. Depois, tu desenha o tema de outra pessoa, tá? Que vai chegar pra ti, tá? Depois, tu copia o desenho que mostraram pra ti. Depois, tu copia de novo o desenho. E por último, vai chegar o desenho e vocês colocam a frase, tá? Mostra o Pikachu, salve Júlio. Tá aí, repetido. Não repito mais, tá? Vocês já entenderam, não repito mais. FLP, Gato Finlandês, Kleber Valente, Baleia, Chaves, Cleitinho, Júlio, Betim, Biel, Kleber. Bah, tem uma vaga aí, gente. Entendeu não? Entendeu sim? Entendeu sim? Não tem como não entender, tá? Não tem como não entender. Tá bem explicadinho, tá? Como entra? Já MJ, eu mandei o link ali em cima. Eu já mandei o link, MJ. Agora só ver a obra chat minha. Quero ver, hein? Já mandei o link. Já lotou. Já lotou, MJ. Já lotou. Bora. Foi. Sanduíche. Deixa eu pensar aqui. Coragem, o cão covarde. Vai pra segunda vez, fechei o Google. Sem querer e saiu. Bah, Ricardo. Mas aí, Ricardo, é um negócio que tu tem que cuidar, né, Ricardo? Tu tem que cuidar, cara. Ah, Ricardo. Não conseguiu. MJ, na próxima você consegue. MJ, entra no Discord. Toda a primeira partida de todas as lives, o pessoal do Discord entra antes, tá? Se tu tiver no Discord às 7h20, tu vai saber quando vou liberar a sala. E aí você pode entrar com nós, tá? Aí você garante a sua vaga, beleza? Exclamação Discord. Urubu careca no quarto, tá? Cama. Cama. Cama do quarto. Ah.
aqui tem uma janela. Janela. Um copeiro. Tá, e o urubu careca. Urubu careca. Tá. Urubu careca. Ah, não é isso aqui não. Tá aí. Tá feito. Perfeitinho. Perfeitinho. Não, não pediram Flamengo. Não vou botar. É o urubu do Nico? Pode ser. Opa, tá vazando áudio. Isso aqui é rapidinho. Daqui a pouco já tá acabando. Mais dois desenhos e mais um tempo. O Nico chegou a entrar. Eu não vi se o Nico entrou. Você tá aí, Nico? É o teu urubu, Nico? Será que é o do Nico Urubu? Eita, boa noite, Duartinho. Não tem problema, pode mandar piada, menino. Só não manda muitas seguidas, entendeu? Dá um tempo maior entre as piadas. Bom descanso, Duarte. Boa noite. Até mais, até mais. Muita seguida me estressa. Com espaço eu gosto, sacou? Boa noite, salsicha. Se cuida, fica bem. Até mais 4 da manhã lá. Caramba! Lá é puxado, é mais longe que Portugal, eu não sabia. Olha o Ad, cara, eu não sabia que era tão longe. Salsicha, boa noite pra você, irmão. Até amanhã, se cuida, fica bem. Bom descanso. Tá. Então, é isso aqui. Isso aqui. Velho. Velho. Não é mais que Portugal. Pois é, isso aqui. É isso aqui. Aí tem um risco aqui. Um risco aqui. Aí tem isso aqui. Cara, que bicho é esse aqui, velho? Cara, o que é isso aqui, irmão? Opa. Ah, essa aqui já é a última, cara. Já estamos na última. Essa já é a última round. Só amanhã agora, meu. É o flop? Será que é o flop? Amanhã vem com o round. Você entra no Discord, irmão? Você tá na ação Discord? Já entrou no Discord, Raul? Entra no Discord. Entra no Discord. Um anão. Caiu, Nicolas. Tá aqui o link. Link está aqui pra quem caiu. Cara, o cachorro caixa. É o cachorro. Literalmente. É um flopa? Ah, irmão, flopa. Flopou o flopa. Já flopou. Já flopou, já era. O flopa, cara. Ah, entendi, tá. Entendi. Porque não quer que seja a última, mas já é a última, já é a última. Chama o Raul de Raus. Tá, beleza, chama de Raus então. O Raus, tem o Raul e o Raus. Raul e Raus. Quarta-feira começa o quebra-gelo? Quebra-gelo foi hoje, Ricardo. Quarta-feira começa com o modo normal. Não tem mais modo diferente. Modo normal, Ricardo. Normal. Acabou o modo diferente. Tá. Acabou. Acabou o modo diferente. Normal, normal. Normal.
Começa com o normal, acabou. Sabe por que acabou? Porque quando não é o normal, as pessoas não aparecem. Ficam os caras falando, ai, mas eu não vou entrar porque eu não gosto do quebra-gelo. Ai, a animação demora muito. Ai, eu não quero. Daí não vai ter mais, pronto. É por causa disso. Muito choro e pouca participação, tá? Acho que era isso, né? As coisas do meu canal acabam quando começa a choradeira. Tinha, eu tinha vaga pra jogar comigo por ponto do canal. As pessoas podiam comprar por ponto a vaguinha. Do controle. Por 1.500 tesourinhos. Cara, 1.500 tesourinhos falava em duas lives, tu comprava, podia jogar com nós, cara. Reclamaram, choraram. Ai, as vagas nunca tem quando eu quero comprar. Ai, já compraram a vaga. Ai, fulano sempre compra antes, tirei. Tirei, agora é isso. Ai, ai, eu não gosto de jogar o quebra-gelo. Ai, eu não gosto. Não, tirei também. Ah, não tem paciência. Não tem paciência. É o Cocachu mesmo. É o Cocachu mesmo. Tá jogando, Edu? Boa, que bom que você conseguiu jogar. Dali, Eduzeira. Quem reclamou? Cocachu! Eu falo. Ainda ficou falando isso na live dos outros. Live dos outros, tá? Live dos outros. Ó, eu sempre tô sabendo, ó. Eu explano mesmo. Amanhã é mó normal. Muito lerda, calma, MJ. Amanhã você joga. Os dos outros, que tem. É tu mesmo, cachorro. Tô explanando. Esse emote é muito bom, né, FL? Esse emote é muito bom. Amanhã tem Gartic. Pode ter opinião. O Mocanhachu não tava. Maconhas, meu Deus do céu. Luffy. Pequeno. Pode ter opinião, sim. Só não deixa eu saber dela, tá? Tá bom? Não, você pode ter opinião sim, cara. Mas é foda, né? Por quê? Os caras reclamam que não conseguem jogar. E aí, quando tem uma coisa pra você ter vaga pra jogar, sacou? Tem que aproveitar. Aí os caras não querem jogar porque não gostam do tema. Então não joga nenhuma. Se é pra ficar escolhendo coisa pra jogar, irmão, não joga, tá? E aí, seu lobo? Obrigado, Guilherme, obrigado. É essa coisa que eu penso com o cachorro. Porque depois você não consegue jogar, você fica, bah, eu queria ter entrado, bah, nunca sou sorteado, sacou? Entendeu? Compreendeu? É esse o problema, tá? Vamos lá, vamos ver o que vocês perguntaram. O gato caiu. Ah, só o gato caiu. Perdemos o gato. Próximo. Coragem, o cão covarde. Ó, o meu tema foi fácil. Todos os dias menos sábado, MJ. Todos os dias... Bah, mas até que ficou bom, Júlio. Menos sábado tem live. Mas baixa, acabou, é rapidinho. Cara, será que chega, chat? Ih, rapaz. Lancer Villaroça numa casa branca com bordas pro... Lancer Villa, com cancho na mão, não te culpo. Pior que parece, palpite vai chegar... Cinco temas. Tudo bem contigo, Lobão? Tudo certinho? Mas o Cocachu, não é difícil de pensar, irmão. É só responder qualquer coisa. O problema é não botar, sei lá. Não bota, sei lá. Bota qualquer coisa, irmão. Inventa a resposta. O Cocachu é fácil, irmão. Não precisa pensar muito. Cinco temas vai chegar. Próximo. Venux, o que você fez? Pessoas de terno indo assistir Minions 2. Minions 2, tá... Olha aí, boa, Betim. Gostei. Minions 3. Hasta lá. O que é? O que é? Não, irmão. O que aconteceu aqui? Enaldinho vendo o sujo B. Enaldinho virou Enaldinho. Não, cara. Enaldinho não. Ai. Vamos porque eu não ganho no último. Não ganhou? Ai, não ganhou, Cleitinho. Confio em você pra ganhar agora. Darwin fazendo o L do Lúcio Esta Cruz. O Lzinho dele.
O Lzinho. Não, pastor! Cadê o L do Darwin, pastor? Gente, vou botar uma regra. Vou botar uma regra, cara. Darwin do Gimbal. O Darwin do Gimbal. Ô, gente, o Darwin só chega se for o Darwin normal, cara. Tem que ser o Darwin puro. Tem que ser o Darwin base. Você não pode botar o Darwin fazendo nada. Porque não chega, tá? O Darwin do Gimbal. Gimbal já virou membro do canal. Eu tô ainda on, Hiro. Cara, não bota coisa, vai chegar base. Chega sempre o Darwin base. Próximo, Marcelo. Resmungão, charopão e cabeludo. É o resmungão, charopão e cabeludo. Ai, que... Meu Deus, não pode. Olha, pode. Ai, cara. Três pessoas dizendo não pode em uma paisagem. Em uma paisagem. Os três igual o Vani. Ah, o cabeludo. Próximo. Kazé, que você fez? Amogus chupando uma banana com outro Amogus do lado. Boa, Kleber. Desenhou muito. Alegria do Among. Cara, ô Kleber, tu tá muito engraçado. Ô Kleber não, ô Kazé, tá muito engraçadinho, cara. Amongus dando uma banana para outro Amongus. Quase ainda. Você tá muito engraçadinho, Kazé, com a história de banana, chupa banana. Sacou? Tá muito engraçadinho, tô de olho. Tô de olho. Tô de olho. Tá rindo, né? Tô de olho. Tô de olho. Banido. Batata palha. O fone do Gartic Pono tocando. Ó, boa, pá. Isso aqui é isso também, cara. Isso aqui chega. Isso aqui chega. Boa, Susi. Boa. Ó, ó, ó. Eu confio. Coisadas. Ih, rapaz. Ai. Calça roxa do Gartic. Eu não vou dizer nada. Eu vou ficar calado. É isso, né, Deus? É isso. Vamos lá, já. Vamos lá. Weizadas, o que você fez? Vani indo votar no bolso. Mas nem a pau! Jamais, jamais! Nunca! Nunca! Nem morto! Nem que me oferecesse dinheiro! Jamais! Nossa! Minha mão cai se eu faço isso! Eu caio mortinho no chão se eu faço isso. Nem a pau. Não. Eu prefiro votar no diabo do que nele. Eu voto em qualquer coisa. Eu voto no cachorro da esquina. Eu voto qualquer pessoa banida no meu canal. Eu voto sei lá, em qualquer pessoa que existe. Menos nele, tá? Eu voto no Emael. Eu voto até no padre, irmão. Bah. Se o segundo turno fosse Ciro Bolsonaro, eu ia de Ciro. Se fosse o Zezinho Tirra, eu ia no Zezinho Tirra. Se fosse o Padre Kelmon, eu ia no Padre Digimon, cara. De boa, de boa. Qualquer um, qualquer um. Eu votava até na Silvana Correventos, cara, pra ir, velho. Qualquer um, velho. Qualquer um. Xaropinho, eu vou votar no Xaropinho. Qualquer um, irmão. Qualquer um. Lobão, votava no Lobão. Eu ia de camisa do Lobão. Camisa de Lobão. Ô, Kazé, você não entendeu, Kazé? Não entendeu, Kazé, ainda, Kazé? Não entendeu? Ai, ai. Ué, lagartixa, bora lagartixa, Vani Carteiro. Tiririca também. Essa é a última, Edu. Ó, o Vani Carteiro tá ótimo. Tá. Ai, cadê o resto, Nicolas? Cadê o resto? Poxa, cara. É, eu votaria no ventilador, cara. Milton Leite também. Olhando uma foto de um bico. A foto de um bico. Olha a foto do bico, cara. Olha a foto do bico. Olha a foto do bico. Cara, ó. Eu vou falar, tá? Memo. Que os... Digamos que sim, o Lula roubou. Se o Lula fosse ladrão de verdade, se ele tivesse roubado de verdade, cara, o que, que vocês preferem? Votar num genocida ou num ladrão pra presidente? Mesmo que... Ladrão de... Ladrão, comprovou que é ladrão.
Cara, genocida ou ladrão? Eu prefiro ladrão. Mesmo se fosse. Ele não é. Mas se fosse. Sacou? Aí acabou, né? Acabou a discussão. Foca no jogo, foca no jogo, foca no jogo. Tá? Tá bom? Tá bom? Segue o jogo, FLP. Pinguim terno. Pinguim de terno. Pinguim de terno. Tá aí o pinguim, tá certo. Batata, te falta inteligência, batata. Olha o pinguim de terno. Será que agora vai? Será que chega? Será que chega? Não, irmão! Pelo amor de Deus, gato! Pessoa de óculos. Não, gato! Ô, gato! Cadê o gato? Cadê o gato? Bah, ô, gato! Você não viu que tinha um bico gigante? Você não viu que tinha um bico gigante? Se ele fosse genocida só com ladrão... Outra... Não, irmão! Você sabe que é o seguinte, né? Votar no genocida é pedir pra gente morrer, né? Pode ser eu, pode ser um parente nosso, pode ser tu, não sei, nunca se sabe, cara. Mas se vocês preferem votar nisso, cara, vocês podem votar. Eu não tenho culpa que vocês são burro, tá? Vocês podem votar à vontade, eu não tenho culpa, beleza? Não tenho culpa. Cada um vota em quem quiser. Aí, tá aí. Foca no jogo. Acabou o assunto de política, tá? Chegou, acabou. Não quero mais ver nenhum pio de política. Acabou. Minha live é isso. Acabou, acabou. Acabou. Nem resta. Acabou, acabou. Acabou o assunto. Acabou o assunto. Acabou o assunto. Acabou o assunto. Se não, vai rolar ban, tá? Acabou, acabou. Morreu o assunto. Acabou. Gato, o que você fez? Meu Deus, o gato. O que aconteceu com o gato, cara? O gato! Tá escrevendo em inglês, gato? Ai. Facinho de chegar? Não vai chegar. Não vai chegar, irmão. Não vai. É, o cara meteu em inglês, cara. O gato coringou, velho. Genio da lâmpada do mal. Cara, genio da lâmpada do mal. Pá, velho, cadê o gato? Ô, gente, marca o gato aí. Marca o gato aí pra mim, cara. Ai, acabou o assunto, gente, acabou o assunto, morreu o assunto, foca no jogo, marca o gato pra mim, marca o gato pra mim, gato finlandês, cadê o gato? Cara, o gato, ele joga direitinho por um tempo, tinha acabado a bateria, ah não, você não meteu essa, meu celular... Tinha acabado a bateria. É mais fácil escrever em inglês. É isso, gente. Perdemos o gato pra insanidade. Gato, ô gato, a gente gosta de tu, gato. Não precisa disso, gato. Ah, ô gato. Gata, ó! Tu tá usando muita erva de gato, hein, gato? Tu tá usando muita erva de gato, irmão. Pastor. Do Flamingo. Do Flamingo. Tá. Oi, meu chai. Pelo amor de Deus. Ninguém conhece, ninguém conhece. Olha aí o Flamingo. Salve o Flamingo. Barmo. O bico e a boca. O bico e a boca. Netflix. Efeito da Netflix, pelo amor de Deus. Não vai chegar um tema. Não vai chegar um tema. Kleber. Urubu careca no quarto. Urubu careca no quarto. Tá, eu fiz certinho. Fiz certinho. Mas não tá mais careca. Ô, Júlio, tava carequinha ali, Júlio. Ai, ele virou uma pomba. Pombo em sua humilde residência. Cara, o pombo no quarto. Ah, irônico, né? Pois é. Ô, gato, fala em português comigo, meu irmão. Nós tá no Brasil, meu irmão. Não me mete essa de gringo, meu irmão. Fala em português, cara. Pelo amor de Deus. Pode ir, Ricardo. De boa, liberado. Boa, Ricardinho. Se cuida, fica bem. Fala em português, cara. Para de pagar papa gringo. Mas que saco. Saco. Lohaninha. Sorvete assinando pro Vani. Bate, veio o modo zóio. Até mais, Kazé. Tá vendo? Nunca mais volta. Escolha a sua, irmão. Tá, sorvete assinando pro Vani. Boa noite, Kazé. Se cuide.
Oi! Oi, sorvete. Tá? Gato tá muito ousado, tá muito ousado. Aham. Oi! Naruto querendo um sorvete dizendo oi. Irmão, o Naruto é loiro, cara! Ele é loiro! O Naruto é loiro, irmão! Ele é loiro! Naruto é loiro. Agora é Naruto, né? Agora é Naruto, né, Edu? Bah, onde... Não, bobei é o seguinte. O Edu botou a mente à frente, sacou? E aí, ele pensou, cara, desenhar o Goku, parece com o Goku, então deve ser o Naruto. Pode ser que seja isso. Tomou um passo, tentou ir à frente. É. Baleia, o que você fez? Gorila segurando uma pessoa nos braços. Um gorila? Tá, ok. Cara, ficou muito bom, Shelby. Caramba, ficou pico o desenho. Ai, virou hipopótamo. Virou hipopótamo. Olha aí. Ai, virou ele. Tá bom. Koala cuidando de um bebê com roupa roxa. Koala. Ai, o koala cuidando do bebê. Cocachu. Dilma, Sigma, comendo macarrão com a Anitta Kauai. Anitta Kauai. Boa. Oh, a Anitta ficou meio calva, né? A Anitta está meio calva. Cadê a água? A água. Olha aí, estão tomando água. Estão tomando... E uma mulher sentados bebendo água. Ei, perdemos personagem. Perdemos. Mas ficou muito bom o desenho, Marcelo. Próximo. Nicolas. Lucas Neto. Tema fácil. Tá aí, ó o Lucas Neto. Boa, Kleber. Mas tu desenhou muito, irmão. Gente. Tá, eu acho que chega. Cobra. Já Lucas passou. Neto depois de sofrer um derrame. KKKK. Chegou. Matheus. Não, Matheus. Não usamos... Não fazemos piada com condições físicas que acometem as pessoas, ok, Matheus? Beleza, Matheus? Lucas Neto chegou. Chegou, 1 de 5. Chaves. Tiririca, presidente. Número 2222. Tiririca. Cadê a roupa dele, Batata? Cadê a roupa do Tiririca? Ah, era o Tiririca? Ah, é mesmo? Era o Tiririca? Ah, era o Tiririca? Era o Tiririca. Virou o Luffy. Bah, desculpa. Pra mim isso aqui é o Luffy, cara. Pra mim é o Luffy. Gui Fox, o que você fez? Capivara de Black Power dormindo. Olha. Black Power capivara. Olha, ficou muito bom, Isada. Nossa, outro maluco, meu Deus. Cara, Cleitinho. Irmão. Rato de Blackpool. Pelo amor de Deus. Blackpool, faltou R. Ai, cara, é tipo um rato. Não, mas rato é rato, capivara é rato, capivara. Não, é a mesma coisa não, o cara não solta com vara, beleza. Rato é rato, capivara é capivara. Boa, Loni, ficou lindo. Não é o mesmo bicho. Ai, tá segurando com a cabeça, tá. Júlio. Onze Guaravidonce. Ai, está na cama elástica. Ai, vai chegar só um. Júlio, o que você fez? Sonic e Tails correndo na Green Hill Zone. Boa, bom tema, Júlio. Rápido! E deu um soco na cara do Sonic. Gente. Cara, o que aconteceu aqui, gente? Sonic e Tails, algum baú e Darwin e outro cara junto. Sonic e Tails. Olha! Ele ainda acertou o Sonic e Tails. Só faltou a Green Zone. Cadê a Green Zone? Não tem nada verde aqui, cara. Perdemos a Green Zone. Próximo.
Chavani Chaves mais Vani. Chavani, ok. Olha, boa! Ok, Biel. Cara, parece um engenheiro. Chavani, Chadivani. Cobra Kai com blusa e barba. Pá, virou o Cobra Kai! É os Cobra Kai! É os Cobra Kai! Biel, o que você fez? Uno. Uno. Uno, chat! Uno! Uno! Boa! Boa! Uno! Perfeito. Mais quatro. Ai, mais quatro! Putz! Vai, só fala Uno! Carta Uno mais quatro. E aí, chat? Vocês consideram que chegou? Eu considero que chegou. Pra mim chegou. Pra mim chegou o Uno. Chegou, é Uno. É Uno, é Uno. Pra mim chegou. Pra mim foi, chegou. Bota mais um na conta aí. Chegou, chegou. Alf, o que você fez? Capibatra ou capivara? Vê se Big Flopa ou Caracal. Caracal. Ah, esse aqui é o Flopa, esse aqui é capivara. Putz. Putz, cara, esse aqui é um flop, esse aqui é capivara, tá? Sem spam, batata. Cachorro versus gato. Charmander bípede vs. Charmander bípede, meu Deus. Kleber, o que você fez? Falta três, né? Um pato de botas. Um pato de botas, tema facílimo. Pato de botas, boa, Lohaninha. Ai... Ai. Pato no mar. Ai, cara. Tá rolando bastante. O pessoal tá inquieto. O pessoal tá muito bobinho. Goku de Dragon Ball. Goku de Dragon Ball. Aproveitem que não vai ter mais Goku semana que vem. Ah, pior que tinha um Goku mesmo, hein? Oi, Julinha. Tudo bem contigo? Salve, Julinha. Esse chega. Ai, Marcelo, sabe que chega. Outro maluco. Ah, a cabeça dele tá grande, né? Goku cabeçudo. Desenho de... Não importa! Maternal. Chegou o Goku! Tá aí! 3 de 5! 3 de 5, não conseguiu o Pietro, tá de boa, tá tranquilo. 3 de 5! 3 de 5! Bora! Essa é a última, Vênus. Essa aqui é a última. Outro maluco. Cara, que virada vai ser, hein? Uber de urso. Ai, Uber de urso. Uber de urso. Pois é, parece, né, seu lobo? Cara, será que vai chegar? Falta dois só. Ai, perdemos o Uber. Perdemos o Uber. Ei! Gato. Ai. Edu. Um macaco com blusa de bolinha. Macaco com blusa de bolinha. Ó, boa, Nicolas. Tá. Acabou bater telefone, tá certo, né? Macaco de catapora. Ai. Ai. Será que passa? Peppa Bear. Passa não. Ai, é Peppa Urso, cara. Meu Deus, falta só dois. Ventilador, o que você fez? Tilapia verde comendo uma ponte com cara de Faustão Piano, S. Ah, aí os caras não... Aí os caras não colaboram, né, gente? Olha o tema. Aí não colabora, né? Pô. Meu Deus, virou um elefante, cara. Dois elefantes olhando um para o outro, mas o direito é kawaii. O direito é kawaii e o esquerdo é TikTok? Tá bom. Pietro. Você fez. Joaninha surfando. Cara, Joaninha surfando, um tema facílimo. Boa, Gui Fox. Caramba, ficou lindo o desenho, hein? Boa, Isada. Tá indo. Caramba! Vai, Borraninha. Joaninha surfando numa Atlântica. Perfeito! Chegou. Falta um. É agora, chat. Se o tema do Matheus chegar, o Sim ganha. Se o tema do Matheus não chegar,
o não ganha. Falta um. Momento de revelações! Bora. Matheus. Elefante de roupão na piscina em um dia frio. Deve ser gelado. Ah, elefante de roupão. Ai. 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 Elefante usando rosa vendo uma poça d'água. Cara, olha, mas foi muito quase, hein, gente? Essa aqui foi muito quase. Quase raspou. Foi quase. Foi quase. Foi quase. Não, não contou. Não é piscina, não tá frio. Não contou, gente. Vamos ser justos, não contou. É isso, pessoas. Vamos de raid, vou pra onde hoje, vou pra onde hoje, eu vou pra onde hoje, eu vou pra onde hoje, ah, eu vou pra cá, vou pra lá, deixa eu ver a raid, não contou, não contou, não contou, onde é que eu vou? Hoje eu vou mandar vocês para Pink, oh, mandei raid pra Pink essa semana já, quer ir pra Pink? Mandei faz pouco tempo. Vou mandar pro Jal, tá? A Pink eu mandei há pouco tempo. Vou mandar pro seu Jal Jal. Vamos pro Jal Jal, beleza? Tá aí, pessoas queridas do meu coração, se cuidem, fiquem bem. Bom descanso a todos, bom soninho. Até amanhã, 8 horas da noite. Esperamos que amanhã seja sem política, né, seu bando safado? Até mais. Beijão. Bom descanso. Orra na casa da tchau, tchau. Bora, pessoas. Bora pro Jau Jau. Fui. Para.